Olá, uma ótima segunda-feira para você, dia 21 de novembro de 2022, está acabando o ano. E aqui a gente começa mais uma edição do Bom Dia Produtor com imagens ao vivo de Caxias do Sul, município do estado gaúcho. Nesse momento, céu parcialmente nublado, aí a meteorologia aponta para o dia de hoje, sol alternando com pancada de chuvas e possíveis trovoadas. Atenção para as possíveis tempestades. O volume de chuva previsto para a cidade hoje é de 16 milímetros e a temperatura deve oscilar entre a mínima de 17 graus e a máxima de 28 graus. São com essas imagens que a gente começa mais uma edição do Bom Dia Produtor. E no programa de hoje nós vamos falar sobre como o período da estação de monta pode ajudar a aumentar a produtividade da sua fazenda. Destaco também que o governo do Rio Grande do Sul começa a pagar o benefício estiagem para o segundo grupo de produtores que foram afetados pela falta da água. E apesar de ser um alimento essencial na mesa do brasileiro, o Brasil ainda não é autossuficiente na produção de feijão. Um dos problemas é a baixa produtividade das lavouras. Você vai saber no Bom Dia Produtor como melhorar a sua produtividade. E durante a programação do Canal do Boi, começa o segundo de olho na Fazenda Capão do Angico, oferta a preço fixo de 70 reprodutores Nelore PO, que seguem até a próxima segunda-feira, dia 28, encerrando com o leilão às 20 horas, com realização da MB Leilões. São bons negócios que você só faz aqui nas lentes do Canal do Boi. Tudo isso e muito mais informação você só tem a partir de agora no Bom Dia Produtor. Acorda que o galo já cantou e o sol já vem, fazer brotar mais um novo dia. Lenha no fogão, café pra esquentar e a bicharada no quintal. Bota pra molhar, tira leite no curral, arreia o cavalo, tem gado pra campear. 7 horas e 21 minutos pelo horário de Brasília. Seja muito bem-vindo a mais uma semana aqui pelo Canal do Boi. Eu já convido você a acompanhar os destaques da nossa capital federal com a repórter Berenice Leite. Berenice, bom dia para você. Bom dia, Vinícius. O valor bruto da produção agropecuária em 2022 deve chegar aí na casa de R$ 1,179 bilhões, conforme a estimativa divulgada pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. De acordo com os últimos dados, a projeção para o faturamento das lavouras é de R$ 812 bilhões, uma alta de 0,4%. E da pecuária, R$ 366 bilhões, uma queda de 3%. O valor estimado para o ano é um pouco inferior ao de 2021, R$ 1,188 bilhões. Porém, é o segundo maior em uma série histórica de 30 anos. Os fatores que impactaram a estimativa atual foram a retração na produção de soja no sul do país por causa de problemas climáticos e a redução dos preços internos da pecuária. De Brasília, Berenice Leite. E agora você acompanha a análise da Scott Consultoria para o mercado do boi gordo. As informações com Felipe Fabre. E o mercado do boi nas praças paulistas trabalhou com estabilidade no encerramento da semana após registrar aí altas para o boi gordo e para a novilha gorda. No fechamento da semana, nós temos como referência para o boi R$ 275,00 por arroba, a vaca gorda negociada R$ 260,00 por arroba e, por fim, novilha gorda apregoada R$ 270,00 por arroba. O boi China, aquele boi destinado à exportação, é negociado ainda R$ 280,00 por arroba, todos esses preços brutos e a prazo. Destaque aqui é que aquela toada baixista que nós sentimos desde a entrada de agosto até o momento cessou. Nós não estamos acompanhando mais um mercado conseguindo pressionar negativamente as cotações da arroba do boi gordo. Há praças onde os preços têm registrado altas, inclusive aqui em São Paulo, ao longo da semana, nós tivemos uma retomada das cotações frente ao começo do mês. E muito disso em função do enxugamento de oferta nas principais praças produtoras aqui no mercado brasileiro. A questão da oferta de gado de confinamento
Nós já aguardávamos uma redução com relação à oferta, principalmente por conta dos custos de produção mais elevados e dos preços pouco atrativos no mercado do boi gordo, e isso tem forçado os compradores a pagarem relativamente mais pela arroba do boi gordo quando a gente compara com o passado até recente, né, com outubro, por exemplo, onde o mercado vinha mais pressionado. Além disso, nós temos um outro fator, né, outros dois fatores bem importantes, é que a demanda para exportação ela segue forte. Nós temos uma retração com relação ao mês de outubro, nós tivemos um outubro muito bom com relação aos embarques, embarcamos quase 10 mil toneladas dia para o mercado externo, e agora em novembro estamos trabalhando com uma base de 8,9 a 8,6 mil toneladas dia sendo exportadas. Mas apesar dessa retração nos embarques diários na comparação mensal, ainda é um cenário para novembro com a expectativa de um dos melhores meses de novembro da nossa história. Então as exportações elas estão em bons volumes, os preços vêm pressionados ainda mais com essa movimentação do câmbio, há espaço para que as indústrias paguem mais, mesmo recebendo menos pela sua mercadoria. E olhando para o mercado doméstico, um dos principais consumidores, aí, quando a gente para analisar a nossa produção de carne bovina, a gente viu um sinal de melhora com relação a essa demanda. Nós temos a expectativa para os próximos dias de que a demanda venha mais forte. Nós temos a abertura da Copa do Mundo de Futebol nos próximos dias, nas próximas semanas, jogos no Brasil em alguns dias estratégicos, né, alguns dias que podem beneficiar o consumo de carne bovina no país, geração de empregos temporários, entrada de 13º, então temos fatores para a demanda doméstica que devem impulsioná-la em curto prazo, com destaque principalmente a dezembro, olhando até o final deste ano. Tá? Então, neste contexto, nós temos um quadro de oferta mais enxuta e um quadro de demanda mais aquecida, aonde, daqui adiante, os preços para a arroba do boi gordo podem retomar a firmeza. Nós podemos ver uma arroba ganhando prumo, não acreditamos em explosão com relação aos preços da arroba, mas há espaço para que a arroba do boi gordo trabalhe em patamares melhores do que a gente tem visto atualmente. Inclusive, no mercado atacadista de carne com osso, nessa semana, nós tivemos alta para a carcaça de bovinos castrados e inteiros, uma alta bem expressiva, demonstrando também essa volúpia com relação à demanda doméstica para atendimento aos mercados varejistas em curto prazo. Tá? Nesse quadro, cabe agora a gente analisar a questão da oferta e lembrar que, neste ano, nós estamos falando de um aumento no abate de bovinos ao longo desse ano. O IBGE divulgou recentemente os dados da pesquisa trimestral de abate de bovinos e apontou um incremento nos abates no terceiro trimestre frente ao segundo semestre. Então, nós ao segundo trimestre. Nós estamos com um quadro de oferta melhor, há mais carne chegando ao mercado e por isso talvez a gente não veja tanto uma questão de preços para o mercado do boi gordo disparando tanto, mas podendo retomar a firmeza de modo paulatino até o final do ano. Bom, pessoal, por hoje era isso. Obrigado a todos e até a próxima. Vamos agora para a cotação do boi gordo com a apuração da Scott Consultoria. Você já sabe, mas não custa lembrar, são preços para uma boiada comum à vista e livre de fumo rural, começando sempre pela região sudeste. Vou destacar para você como ficam os preços mínimos na manhã dessa segunda-feira. Região sudeste não tem alteração para hoje, como você aí de casa pode observar, todos os números permanecendo como aqueles que a gente já observa desde a semana passada. Então aí não há nenhum destaque de mudança para a região sudeste do nosso Brasil. Partindo para a região sul do país, como você observa aí na tela comigo, o cenário também permanece inalterado. Noroeste do Paraná vem a R$ 274,00, oeste de Santa Catarina R$ 288,50, região de Pelotas no Rio Grande do Sul a R$ 8,85 e oeste do Rio Grande do Sul a R$ 8,55, o preço pago pelo quilo. Primeira tela do Centro-Oeste para você observar comigo. Goiânia e Mato Grosso do Sul, Goiás e Mato Grosso do Sul são estados que também não apresentam variação. Inclusive os números chegam a se repetir aí na tela, como você pode observar. Goiânia vem a R$ 259,00, assim como Dourados no interior de Mato Grosso do Sul. Campo Grande e o sul do estado goiano vem a R$ 256,00.
e Três Lagoas, interior de Mato Grosso do Sul, a R$ 249,00, mas são números que não registram variação na manhã dessa segunda-feira. De lá a gente segue para o Mato Grosso, segunda tela do Centro-Oeste, que também não tem registro de variação para hoje. Cuiabá vem a R$ 234,50, assim como o Sudeste e o Sudoeste do estado do Mato Grosso, e o Norte vem a R$ 239,50, mas também não tem registro de variação. Nordeste do Brasil, para você observar comigo também, lá há um registro de mudança com queda de R$ 2,00 no sul da Bahia. Essa queda faz com que o preço mínimo da arroba seja cotado a R$ 267,00. Indo para o norte do Brasil, e assim a gente caminha para o final das nossas telas, atualização diária, com alta de R$ 1,50 em Marabá, no interior do estado paraense, arroba a R$ 248,00. Tem alta de R$ 2,00 em Paragominas, também no interior do Pará, R$ 254,00 o valor da arroba, e queda de R$ 2,00 no sul do Tocantins, fazendo com que o valor da arroba seja cotado a R$ 257,00, como você aí de casa pode observar na sua tela. Para dar sequência, você vai ver agora como fechou a cotação do bezerro Nelore ontem com a apuração da Scott Consultoria. O governo do Rio Grande do Sul começa a pagar o benefício estiagem para o segundo grupo de produtores que foram afetados pela falta de água. O governo do estado do Rio Grande do Sul começou a pagar no dia 16 de novembro o programa SOS Estiagem para o segundo grupo de beneficiários. Tem direito ao benefício famílias que possuírem declaração de aptidão ao PRONAF, ADAP, e renda bruta anual em até R$ 100 mil. É necessário residir no município com decreto de situação de emergência ou de calamidade pública homologado pelo Estado, decorrente da estiagem entre dezembro de 2021 e 31 de março de 2022. Poderão sacar o benefício de R$ 1.000 em parcela única mais de 67 mil agricultores familiares em qualquer agência do Banrisul. Para resgatar o valor, o agricultor familiar terá que observar um escalonamento por ordem alfabética e com datas estabelecidas. Para saber se está apto a receber o auxílio, o público-alvo deverá fazer uma consulta no site www.sosestiagem.rs.gov.br com o número do CPF. De Cruz Alta, no Rio Grande do Sul, Bia Pereira. O agronegócio paulista registrou crescimento nos primeiros meses de 2022, segundo dados do Instituto de Economia Agrícola, relativos às exportações e importações do estado. O agropaulista foi responsável por 37,3% de tudo o que o estado exportou nos 9 primeiros meses do ano. Com 19 bilhões 190 milhões de dólares exportados e 3 bilhões 870 milhões de dólares em importações, o setor cresceu 37,8% em comparação com o mesmo período do ano passado. Tanto as vendas externas quanto as importações tiveram alta no atual levantamento. Os 5 principais grupos nas exportações do agronegócio paulista de janeiro a setembro de 2022 foram: complexo sucroalcooleiro, complexo soja, setor de carnes, produtos florestais e sucos. O café aparece na sexta colocação, com 770 milhões de dólares em vendas. Quanto ao destino das exportações do agro paulista, os 3 principais compradores seguem sendo China, União Europeia e Estados Unidos. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Angelo. A estação de monta é um período definido para concentrar o manejo reprodutivo dos bovinos. Durante esse período, a propriedade pode adotar a monta natural com a utilização de touros ou pode adotar a técnica do IATF, que é a inseminação artificial em tempo fixo. É o que você confere a partir de agora sobre maneiras e quando adotar a monta natural ou IATF de acordo com as condições de cada fazenda.
Nós estamos na fazenda Marimbondo, que adota o manejo de inseminação artificial em tempo fixo. Essa fazenda já trabalhou com monta natural. Nós vamos conversar com o médico veterinário Márcio Marques, que é o responsável pelo trabalho aqui na fazenda Marimbondo. Márcio, satisfação conversar com você. Qual é a tua avaliação entre prós e contras, tanto para IATF como para monta natural? Mauro, basicamente são sistemas que, dependendo do local que você está trabalhando, da realidade que está trabalhando, você pode utilizar um, só a monta natural, só a IATF, como existem fazendas hoje no Brasil, ou uma somatória das duas tecnologias. Complementares. Complementares, né? Qual que seria a vantagem só de monta natural? Em fazendas onde não existe estrutura de curral ou de lotes respeitando um período pós-parto semelhante, de maneira que não consiga trazer esses lotes para o curral, não tenha mão de obra também para isso, aí a monta natural seria mais eficiente, mais adequada. É tanto que essa é a tecnologia que é utilizada cerca de 75% a 80% das fazendas de cria no Brasil. Tá? Por outro lado, fazendas que têm uma estrutura melhor de curral, de manejo de lotes, corredores que facilitem o acesso dos lotes ao curral, mão de obra adequada, né? Bretes bons, um mínimo de nutrição adequada, você pode trazer esses lotes no curral, promover a sincronização para a realização da IATF e depois colocar na monta natural ou ressincronizar esses lotes, né? Aqueles animais que não se tornaram gestantes da inseminação, se promover uma segunda IATF. A IATF é uma técnica que permite a confirmação da prenhez com maior segurança, quando comparada à monta natural. Dessa forma, se mantém no rebanho somente as fêmeas produtivas. A grande vantagem da IATF, na verdade, é promover a inserção do melhoramento genético, uma vez que os touros que você utiliza para inseminação geralmente são melhoradores, e o uso dos fármacos, né, dos protocolos hormonais, eles estimulam as vacas que não ciclariam normalmente a ciclar. Então a IATF ela tem até uma vantagem nos sistemas que usa associada com a monta natural de incrementar o número de bezerros nascidos por volta de 7 a 8%. Então isso é uma grande vantagem, né, esse estímulo hormonal. Paralelamente a isso, você utilizando touros melhoradores aumenta a produção de quilo de bezerros por área. Então, ela é uma técnica altamente eficiente da parte produtiva e relacionada à parte econômica também. Nós já realizamos cálculos junto com o professor Pietro, da Universidade de São Paulo, onde para cada real investido com o uso da IATF, houve um retorno de R$ 4 a R$ 5,00, né, em valores corrigidos de hoje. Então, é uma técnica altamente rentável economicamente. Ok, Márcio, obrigado pelas informações. Então, evidentemente, a tecnologia ela tem que ser adequada à realidade aí da sua fazenda. Ou IATF, que exige daí uma fazenda melhor estruturada, ou monta natural. De Conselheiro Mairink, no Paraná, Mauro Andrade. O governador de Goiás, Ronaldo Caiado, enviou para a Assembleia um projeto de lei que cria uma contribuição sobre a produção agropecuária. Entidades do setor estão contra a proposta, que está sendo votada hoje pelos deputados. O projeto de lei cria um fundo estadual de infraestrutura que irá administrar os recursos arrecadados pela produção agrícola em Goiás. O Fundeinfra, como será chamado, vai destinar recursos especialmente para a pavimentação e manutenção das rodovias goianas. A proposta prevê cobrança de até 1,65% sobre o valor do que for vendido pelos produtores. A cobrança terá incidência nos produtores de milho, soja, cana-de-açúcar, carne e minérios. A expectativa é arrecadar de 700 milhões a 1 bilhão de reais por ano. A alegação do governo são com as perdas de ICMS, dos combustíveis e da energia. De acordo com o projeto, o fundo será administrado pelo governo e pelo setor produtivo. O deputado da base governista, Thales Barreto, do União Brasil, defendeu a proposta e explicou que a cobrança não será obrigatória. Só quem tem benefício fiscal
que vai poder, vai ter que poder, se quer manter o seu benefício fiscal, ele vai ter que contribuir até 1,65. Não é taxa, não é imposto, é uma contribuição voluntária. Antes de levar a proposta para a Assembleia Legislativa, o governador Ronaldo Caiado se reuniu com representantes do agronegócio em Goiás. No entanto, a reação foi negativa. Entidades do setor se colocaram contra o projeto. Difícil engolir isso, até porque a maioria, quase todos os estados brasileiros, né, baixaram os seus ICMS e estão buscando fazer gestão de outra forma, não buscando a taxação. A sociedade vai ser prejudicada, né? Os nossos produtos sendo taxados, um custo maior será levado à população, né? As gôndolas do supermercado. O Sindicato Rural de Rio Verde, eu acho que todo o sindicato do estado de Goiás, toda a classe agropecuária, ficou bastante surpresa com essa nova medida do governador. Sabemos o quanto hoje o setor é tributado e isso aí vai afetar não só os produtores rurais, mas toda a cadeia do agro. Isso vai finalizar no preço dos alimentos. Então, nós gostaríamos que o governador revesse esse conceito em relação à nova taxa, à nova tributação para os produtos agropecuários, no qual hoje já são bastante altos, e também aonde que o setor rural vem fazendo as entregas muito importantes. Para o projeto ser aprovado na Assembleia, é preciso ter maioria simples. Se aceito, a cobrança deve começar em 1º de janeiro. De Goiânia, Ana Paula Bellini. A nossa equipe de reportagem também entrou em contato com o governo estadual para falar da proposta de criação da taxa, mas até o fechamento da reportagem não recebeu informações. Por aqui é hora de saber qual é o touro do dia do Genética BR. Gabriel Borges, conta pra gente qual é o reprodutor de hoje. E a ação touro do dia de hoje traz um touro excepcional, a maior área de olho de lombo da história da raça Nelore, Etrusco do Golias, lote número 89. Olha a máquina aí, 1.006 quilos, aí nem coleta, 170,54 de área de olho de lombo, traz um dos grandes AOL barra 100 da raça 16,95, mas o EGS é fenomenal, é fora da curva, 23,34 de EGS. EGS a cada 100 quilos, que é a medida de referência que é boa para você escolher, é 2,32. Dá uma olhada na progênie desse touro, dá uma olhada. E hoje você tem ali, ó, tá vendo o preço na tela? R$35 a dose? Pois é, hoje ele é o touro da ação touro do dia. E se ele é o touro da ação touro do dia, você pode simplesmente, ao invés de pagar, de investir R$35 para comprar uma dose de Etrusco, na ação touro do dia, o preço cai para R$30 a dose no pacote de 200 doses. Então liga, mesa operadora está aí, telefones, código de área 67, entra em contato e não perca esse toraço, porque simplesmente um EGS fenomenal desse, uma área de olho de lombo de mais de 170 pontos, não é todo dia que você encontra. E na ação touro do dia é ele hoje, Etrusco do Golias. Participe do Bom Dia Produtor enviando suas dúvidas e sugestões de pauta no nosso número de WhatsApp 67998631001. Estou esperando sua mensagem, mas não esquece, hein, o nome completo e a cidade de onde você está falando. E no próximo bloco você vai ver que, apesar de ser um alimento essencial na mesa do brasileiro, o Brasil ainda não é autossuficiente na produção de feijão. Um dos problemas é a baixa produtividade das lavouras e você vai saber ainda hoje no Bom Dia Produtor como melhorar essa produtividade. Não perde, o assunto é destaque aqui na programação do Canal do Boi. Bom Dia Produtor está de volta, agora com imagens ao vivo de Viradouro, interior de São Paulo. Nesse momento, céu claro e a previsão para hoje é de sol, que deve alternar com pancada de chuvas e possíveis trovoadas. A meteorologia também faz alerta para tempestades. O volume de chuva previsto é de 16 milímetros e a temperatura deve oscilar entre a mínima de 20 graus e a máxima de 32 graus. 7 horas e 45 minutos pelo horário de Brasília. Muito bom dia para você que está chegando agora aqui na nossa programação. Apesar de ser um alimento essencial na mesa do brasileiro, o país ainda não tem sido autossuficiente na produção de feijão.
Um dos problemas é a baixa produtividade das lavouras. Segundo a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, a média nacional de colheita é de 1.600 quilos por hectare. Esta quantidade poderia ser muito maior se os produtores utilizassem apenas sementes certificadas. O produtor brasileiro de feijão, de modo geral, adota pouca tecnologia na lavoura e, por isso, o resultado produtivo por área é pequeno. José Neto, engenheiro agrônomo que trabalha no melhoramento genético do feijão, garante que a produtividade poderia dobrar se o produtor utilizasse no plantio semente certificada. Nós vamos conversar com José Neto para saber como que está o uso e a aplicação de sementes certificadas. Neto, explica para nós essa questão da importância de se cultivar e usar sementes certificadas para a cultura do feijão. Mauro, então, a cultura do feijão hoje ainda é uma cultura que tem uma baixa taxa de utilização de sementes certificadas, né? Então, gira em torno aí de, dependendo do local, de 15 a 20%. Qual que é a importância, né? Nós temos vários fatores aí que são positivos pela utilização de sementes certificadas. Mas um deles, né? O agricultor, né, primeiro, ele tem a prerrogativa de salvar a própria semente. Está previsto em lei, né? Ele tem esse direito. Não é ilegal. A salvar a própria semente, tá? É claro, o Ministério da Agricultura tem uma série de critérios que precisam ser atendidos para que o agricultor possa fazer isso. Não é simplesmente reservar uma quantidade lá do que foi colhido, né? Existem critérios. O agricultor precisa procurar, então, um engenheiro agrônomo, né? Para que todos esses critérios sejam atendidos para que ele consiga salvar a semente. O problema não está aí. O problema está onde, né? Nos agricultores que às vezes compram semente, né, de produtores que não são certificados, né? Produtores que na verdade não são produtores de semente. Grãos. Então acabam comprando o quê? Grãos, tá? Porque a semente, para ser semente, tem que ser certificada. Sim. Quando o agricultor ele faz isso, né, ele acaba quebrando toda uma cadeia de ciclo virtuoso, né? Por quê? Quando o produtor de semente produz semente, comercializa essa semente, uma porcentagem, né, de 3 a 5%, né, revertido para a pesquisa, né, na forma de royalties. Seja ela uma empresa privada ou pública, né, as empresas se mantêm, né, conseguem fazer pesquisa, desenvolver novas cultivares a partir desses recursos. E quando o agricultor, então, não faz, né, aquisição de semente certificada, esse recurso não chega na pesquisa. E nós estamos aqui, né, vendo um experimento, uma lavoura, né, de feijão aqui, melhoramento, para que se lance uma cultivar, uma nova cultivar, demora em torno de 10 anos. É muito tempo de pesquisa, muito recurso investido, né, que precisa desse retorno. Então, para o agricultor continuar tendo cultivares mais produtivas, resistentes às doenças que tanto, né, dão problema para o agricultor no campo, é preciso, né, que esse recurso retorne para a pesquisa. E para que isso aconteça, é necessário, né, a aquisição de sementes certificadas. Ok, doutor Neto, obrigado pelas informações. Então é isso, infelizmente, quando o produtor planta um grão e não uma semente certificada, não são recolhidos royalties, esses royalties importantes para o desenvolvimento de novas pesquisas e novas cultivares. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade. Com o plantio da safra 2022-2023 de soja avançando na maioria dos principais estados produtores, os primeiros focos de esporas da ferrugem asiática já foram encontrados na região sul do estado do Mato Grosso. Repórter Valdir Pacheco conversou com uma fitopatologista da Embrapa Agro Silvio Pastoril e traz informações sobre qual é o melhor manejo para combater o fungo. A safra de soja na temporada 2022-23 avança nas principais regiões produtoras do Brasil. De acordo com o IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, a semeadura aqui no estado de Mato Grosso está praticamente finalizada. A preocupação dos produtores agora é com uma doença que acomete as lavouras e traz grandes prejuízos, que é a ferrugem asiática. Nós estamos aqui na vitrine tecnológica da Embrapa Agro Silvio Pastoril e eu converso agora com a fitopatologista e pesquisadora da Embrapa, a doutora Dulando Lavlurk. Está aí. Já há relato de que no consórcio antiferrugem os esporos já estão presentes na região sul.
O que é que o produtor de Mato Grosso deve fazer para monitorar isso e proteger a sua lavoura? Bem, a nossa situação do Mato Grosso é o seguinte: nós saímos de um vazio sanitário, tivemos um período de seca, né, recente. Então, o que, que o produtor ele tem que se atentar? Nas primeiras pulverizações. Assim, geralmente, quando a soja está fechando a entrelinha, é o momento adequado de fazer a primeira pulverização, não só focando ferrugem, a gente tem que se atentar também para as outras doenças. Por que na fase de fechamento de linhas? É quando eu tenho a oportunidade do fungicida atingir melhor, ser melhor distribuído na planta. Então, ele tem que ficar antenado o que está acontecendo a nível nacional, regional e também as condições climáticas, né, na situação de invernada. Se eu tiver chuvas constantes e intensas, a minha pode prejudicar o time de pulverização, né? Então, o produtor ele tem que ficar antenado ao que está ocorrendo, não só na sua lavoura, mas também ao ambiente ao redor. Em relação à lavoura, o que, que ele tem que fazer? Fazer monitoramento. Então, primeira etapa seria fazer a primeira pulverização, não perder esse time de pulverização. E a partir daí, monitorar a lavoura, não só olhando situação de ferrugem, olhando também situação de outras doenças, como por exemplo, mancha-alvo, cercóspora. Então, assim que ele observar a ocorrência de outras doenças e também uma situação mais agravante ao redor, no exemplo de ferrugem, aí providenciar as outras fases, aumentar o número de pulverização. O intervalo de pulverização vai depender disso, vai depender como está a situação ambiental, como está a situação da doença ao redor, e eu vou poder, assim, em média, manter os intervalos regulares de pulverização. Há algum relato de resistência dessa doença aí com essas aplicações desses fungicidas, doutor? É um fator importante. Quando a gente fala pulverização de fungicida, sempre alternando os princípios ativos, para justamente prevenir uma possível surgimento de resistência do fungo ao fungicida. Então, quando eu faço essa alternância de princípio ativo, eu consigo manter mais tempo a viabilidade do produto no mercado nas próximas safras, por exemplo. E agora, nesse período que está se encerrando o plantio aqui no Mato Grosso, por exemplo, inicia um período de chuva intensa. É ali que o produtor tem que ficar antenado. Né? É justamente uma fase que não tem o que ele fazer. Então, por isso a importância de ver, a gente chama esse período intenso, constante de chuva, de invernada. Então, ele não perder janela de pulverização. Janela é essa, que é climática. Às vezes, tem como o produtor se antecipar através de boletins meteorológicos, como está vindo, se está vindo uma frente fria. Está vindo uma frente fria, úmida. Então, pela experiência dele, ele sabe que essa frente fria, essa invernada vai durar uma semana, 10 dias, até mais. Então, é importante que a lavoura ela esteja, pelo menos essa primeira aplicação, ela seja bem feita, para justamente ela conseguir suportar, ter um resíduo do produto por mais tempo. Lógico, quanto mais chover, menos resíduo eu tenho. Mas ela já foi também pulverizada. Então, assim que tiver a janela ideal para pulverização, não perder a janela e realizá-la. Uma outra forma do produtor também monitorar é através do consórcio anti-ferrugem, né? Que é uma plataforma que foi criada lá em 2004 justamente para auxiliar técnicos e produtores. Por ali é possível fazer o monitoramento casos, relatos? Sim. Mas é importante também que o site seja abastecido. A gente precisa também da ajuda dos demais, aqueles que têm o cadastro, que são aptos a fazer o cadastro, de informar, não simplesmente informar a primeira ocorrência, mas sempre informar as localidades que está ocorrendo para a gente ver como está o caminhamento da ferrugem, né? Como está a situação no estado, porque às vezes a gente fica, como a gente depende dessas notificações, pode causar em alguns casos até uma sensação de uma segurança que às vezes não é real. Então, a importância de ficar atualizado esse cadastro no consórcio. Sendo atualizado, é uma ferramenta muito importante,
Porque hoje, como você já falou, tem relatos no sul, mas até ontem à noite não tinha no Mato Grosso, né? Ok, Dona Zó, mais uma vez aí, obrigado aí pela sua participação. Tá, nós estamos às ordens, que precisar, tá, Pacheco, estamos aqui. Ok, obrigado. Acabei de conversar com a doutora Dulando Lavur, que da Embrapa AgroSilvio Pastoril. De Sinop, no norte de Mato Grosso, Valdir Pacheco. Vou conversar com a Roberta, uma médica veterinária, está aqui junto com a gente já no Bom Dia Produtor, sobre estação de monta ou o período de monta, uma prática aí de criação de bovinos em que as fêmeas em reprodução são expostas ao touro ou à inseminação artificial durante um determinado período do ano e com objetivos aí de concentrar os partos. A médica veterinária está aqui do meu lado, Roberta Porto. Bom dia, obrigado pela sua participação. Bom dia, eu que agradeço e muito bom dia a todos. Bom, eu vou começar te perguntando o seguinte: período ideal da monta é justamente agora, no período das águas? Nós falamos agora que com o início das águas a gente inicia a reprodução, né? Ou seja, a estação de monta. Esse aí é um tipo de manejo muito comum, principalmente aqui no estado e em outros lugares em que há a pecuária de corte, né? Quando a gente fala em pecuária leiteira, isso já alterna um pouco, a estação de monta é o ano inteiro. Mas falou em período das águas, falou em iniciar a estação de monta. O que a gente tem que lembrar é que agora não é somente as águas que decidem o pasto, né? Essa questão do pasto tem que ser manejada o ano inteiro. Então nós temos três pilares aqui. Temos manejo dos animais, que é muito importante, um ponto importante é a genética, e temos também nutrição, né? Então, ou seja, manejo de pasto o ano inteiro e uma suplementação ideal aí nos momentos estratégicos. E temos também a questão da sanidade, que é muito importante. Roberta, por que é tão importante fazer a estação de monta, principalmente para a pecuária de corte? Olha, um ponto importante é que nós já temos de forma natural, né, o ciclo hormonal dos animais, o ciclo reprodutivo. Como a gente atende uma escala de alimentos aí para o país, a nível nacional, né, até a gente tem um bom ponto que é a exportação, nós temos que produzir em larga escala para poder atender esse mercado. Então, a importância da reprodução é que nós temos a oportunidade de manejar essa estação de monta, ou seja, produzir o máximo de bezerros em determinado momento, claro que de maneira saudável, com sanidade, que é o que a gente sempre fala, mas a gente consegue atender um mercado de alimentos e subprodutos de maneira estratégica. Agora, muito se fala sobre a preocupação com o touro, né? Sobre a genética, sim, a qualidade do sêmen, mas tem que ter muito, muito cuidado também com a escolha da vaca, né? Eu queria que você comentasse para a gente um pouquinho sobre isso. Sim, com certeza. A gente tem muitos produtores que fazem o repasse com touro, que usam inseminação artificial em tempo fixo, né? Mas também fazem o repasse com o touro. Outras propriedades também manejam somente o touro ali no meio das matrizes e a gente tem sempre que se preocupar com a saúde desses animais. Então tem séries de exames contra brucelose, leptospirose, que são doenças muito comuns que têm que ser evitadas. E nesse ponto a gente tem as doenças reprodutivas que afetam em grande escala as matrizes, que são as vacas, né? Ou as novilhas agora. A gente conversando agora em outubro, a gente fala muito em colocar as novilhas para reprodução. Quanto mais precoce essa reprodução, melhor a gente atende o mercado de carne e subprodutos. Então, falando em saúde de matrizes, a gente vai falar em saúde livre de brucelose, leptospirose, de doenças reprodutivas uterinas, né? Metrites e endometrites. E essas doenças, elas podem evitar a produção de um bezerro ao ano, que é o nosso principal objetivo na pecuária de corte, assim como também a gente pode produzir bezerros fracos. E ninguém quer bezerros fracos, animais de pouca produção a pasto, né? Qual é o principal cuidado que quem vai começar aí a reprodução na propriedade precisa ter com os animais? Antes de tudo, a gente fala em alimentação, né? Os animais têm que estar bem alimentados. Então, por muitas vezes, a gente pensa em protocolo reprodutivo, em ter bons funcionários, e tudo isso é muito importante. Mas quando a gente fala em reprodução, esse dever de casa tem que ser feito o ano todo. Então, a gente fala de manejo de pasto, análise de solo, que é algo que vem bem antes dos animais. E após isso, tendo pasto, tendo alimentos para os animais, oferecendo proteico no momento certo, proteico energético também no momento adequado, porque as estações do ano mudam, né? E cada momento a gente tem uma oferta de pasto que tem que ser corrigida ali com suplementação.
Depois disso, a gente vai priorizar aí a sanidade, né? Verificar se esses animais estão livres de doenças. E o que é um ponto muito importante é que às vezes a gente acha que porque o animal não está caindo de doente ali, ele está livre de doenças. Isso não é verdade. Às vezes os animais começam a reproduzir de maneira fraca e pode ter uma doença ali no meio do rebanho que não foi percebida. Agora, como médica veterinária, qual é o principal problema que você consegue perceber na hora da estação de monta? Olha, existem vários desafios, né? Ter uma boa comunicação com os técnicos e com os funcionários da fazenda é muito importante, né? E ter informações da propriedade também é um ponto importante. Algo que a gente costuma conversar bastante é que ter um profissional técnico na propriedade é imprescindível para o produtor, para o pecuarista e também para os funcionários da fazenda, porque é aí que a gente vai fazer uma boa adequação das técnicas que podem ser utilizadas, porque são muitas, né? Existem protocolos hormonais, existem repasse com touros, então se a gente tem um desafio aí, eu diria, ter um bom relacionamento, sempre é muito importante com o produtor, com os donos, passar informação, que é de suma importância, que é o que a gente está fazendo aqui, né? Uma informação que chega a todos e também muito importante o manejo nutricional. O manejo do rebanho é algo que chama bastante atenção, precisa ter um cuidado com o animal para que ele também traga a resposta que é esperada, né? Como que funciona isso na prática? Sim, com certeza. Quando a gente fala de manejo, que é um dos pilares aí da reprodução, a gente tem um ponto imprescindível que é genética. Então, a gente tem o manejo do pasto, o manejo também para evitar a carga de parasitas, né? Que ela é importante durante o ano. Então, quando a gente maneja bem o gato, a gente reduz a carga parasitária. E também o manejo do ponto de vista da genética. Animais com boa genética, se esse é o objetivo da fazenda, eles vão sempre produzir bezerros mais fortes, de genética mais apurada, né? E aí a gente consegue ter bezerros mais pesados, bezerros de 150 quilos ao desmame, por exemplo. E o cuidado com o animal durante o período da gestação, né? Ele já passou pelo período da monta e agora já está gerando ali o feto. Qual é o cuidado que deve se ter com a vaca durante esse período? O que acontece muito é que o desafio parece que é todo em torno da reprodução, né? Emprenhou a matriz, ela já pode ser colocada em qualquer pasto. E está aí um ponto que a gente não pode desvalorizar a atenção do funcionário com esse tipo de manejo, porque a vaca emprenhou, colocar ela num pasto rapado, colocar ela ali sob deficiência nutricional, a gente vai prejudicar todo o trabalho bem feito que foi feito durante a reprodução. Então, a vaca, quando já diagnosticada a prenhez, não sei, dependendo se o produtor usa o diagnóstico por ultrassonografia ou por palpação, dependendo de como ele faz esse diagnóstico, mas o animal já tem que estar com oferta de pasto, com oferta de alimentação. Então, que a gente tem um ponto ali importante, se eu posso assim dizer, é não deixar o animal que já reproduziu de lado. Ele tem que estar recebendo uma boa alimentação, boa oferta de água limpa, de preferência. Essa questão da alimentação, como que o produtor pode ficar atento e como que ele faz esse manejo nutricional para um animal que já está no período de gestação? Quando ele vai aí trabalhar com o animal já gestando, ele tem várias técnicas e tecnologias que estão no mercado. E aí vai depender da conversa dele com o profissional técnico da fazenda, com o médico veterinário ou o zootecnista que está atendendo a propriedade. É importante não usar, por exemplo, rações que são designadas a animais na engorda para animais que estão gestantes, né? Porque ali o aporte nutricional que o animal precisa é outro. Esse animal precisa de cálcio, porque quando ele for parir, ele vai fazer uma contração uterina. Essa contração uterina aí depende de cálcio, que vem da alimentação desses animais. Então, todos os macros e micronutrientes que vêm no proteico energético, no proteico, no sal mineral e também no pasto são de suma importância ali na hora da aparição. E se a gestação for gemelar, o cuidado é maior ainda ou a gente pode entender que o mesmo cuidado, tanto para uma gestação de um bezerro só ou se a vaca estiver gerindo dois, pode ser da mesma forma? A gestação gemelar ela é superestimada, né? Quando nós temos dois bezerros, nós achamos aí que vem em dobro, né? O problema é que uma gestação gemelar ela pode trazer muitas complicações para as matrizes e também para o bezerro que vai nascer. Então, nós podemos ter bezerros mais leves ao nascimento e a desmama. Então, o cuidado é redobrado. Nós temos aí um cuidado também com o quanto essa mãe vai conseguir cuidar desses dois bezerros, que pode ser que ela deixe um de lado e cuide somente o outro. E se a gente perde esse bezerro que não conseguiu se alimentar, não conseguiu amamentar, ele é um bezerro a menos na fazenda que a gente investiu tecnologia, investiu alimento e que pode vir a óbito. Então, é sim um cuidado redobrado em questão de alimentação, em questão se ela vai ser uma boa mãe, se vai cuidar e se eles vão ter um bom peso ao desmame.
Então, a gestação gemelar, ela exige um cuidado maior, e eu vou dizer que às vezes a gente não espera ela na fazenda, porque o cuidado é redobrado. Agora, uma coisa interessante também é saber que depois que a vaca já ganhou o bezerro, já está ali passando por esse processo, como a expectativa é ter um bezerro por ano, já inicia-se também um cuidado para que ela esteja preparada para novamente no próximo ano ter o período de preenhez. Como que funciona esse cuidado pós-parto com o animal? Exato. Assim que ela pare, a gente tem uma grande questão, que é a involução uterina, né? Então, a involução uterina é que o útero, ele acabou expandindo ali para comportar um bezerro, e agora ele tem que retornar o mais rápido fisiologicamente possível para se preparar para uma próxima preenhez. Então, nesse ponto, a partir da aparição, a gente espera que a fêmea não tenha retenção de placenta, que é uma doença reprodutiva muito comum a pasto, que também está relacionada ali ao manejo nutricional, à alimentação desses animais. Então, após a expulsão de placenta, esse animal não apresentando metrite, ela terá uma boa involução uterina se ela tiver uma boa alimentação. Quanto mais cedo involuir esse útero, melhor ela será preparada e mais cedo será preparada para a próxima gestação. Lembrando que essa involução uterina, se ela for ali de mais de 60, 90 dias, a gente já não consegue mais um bezerro ao ano. A gente perde essa maximização de produção de bezerros na fazenda. Agora, se a gente encontra um cenário de seca, como foi nos últimos anos, né? Sim. Nossa equipe de reportagem, por exemplo, foi muitas vezes ao Pantanal de Mato Grosso do Sul mostrar a situação enfrentada pelos produtores por lá, porque realmente a ausência da chuva pegou muita gente de surpresa, principalmente numa área que é conhecida aí pelas planícies alagadas. E dentro desse contexto, qual é o trabalho do produtor para conseguir manter o período de reprodução num cenário em que a chuva está ficando cada vez mais ausente? Nós temos um ponto muito importante, né? Voltamos à nutrição. Então, quando a gente fala de reprodução animal, nós não estamos falando somente de ir na casa agropecuária comprar hormônios, contratar o médico veterinário ou técnico, nós estamos falando que antes de pisar ali na fazenda, tem que ter um manejo de toda a área que vai ser ocupada. Então, a gente sempre prioriza uma análise de solo para saber qual é o ideal de macro e micronutrientes para essa terra produzir um bom pasto, e isso aí já ajuda bastante o produtor lá mais para frente, o pecuarista, a reduzir os gastos com a suplementação. Mas fora isso, quando o pasto está ausente, a gente tem que recorrer à suplementação mineral. E aí existem diversas técnicas, né? Para cada área do ano, para cada momento do ano, existe um tipo de suplementação adequada, e tem todo tipo de informação nas casas agropecuárias. Cabe ao produtor entender e conversar com o profissional da propriedade dele qual é o adequado para o momento. Mas nesses momentos a gente recorre à suplementação, e no caso do Pantanal, onde a gente tem cheias, a um bom profissional que saiba manejar o gado, que isso daí é muito difícil também. Agora, Roberta, qual que é o cenário ideal que precisa ser criado para que a estação de monta aconteça de acordo com a expectativa do produtor, né? Tanto para o touro quanto para a vaca que vai receber o sêmen. Nós estamos falando que nós queremos produzir muito gastando pouco, né? Acho que todo mundo quer fazer isso. O importante é que antes de dar o primeiro passo, haja informação. Então, é por isso que a gente se preocupa tanto em passar informação desse tipo de manejo para todos que precisam, né? Tendo informação, a gente consegue se preparar e reduzir aí os possíveis riscos que podem haver dentro da propriedade. Estando tudo preparado, adequando as tecnologias, porque as tecnologias são muitas e às vezes a gente quer usar tudo de uma vez e não há necessidade. Então, planejou ali dentro da propriedade a correção de solo, começou a produzir um pasto de qualidade, entendeu a estação do ano, como ela é formada ali nas regiões, dependendo da região que você está, e tendo um bom profissional capacitado em conversa com os funcionários da fazenda, a gente consegue reduzir bastante as perdas, os riscos. Não quer dizer que não vão haver imprevistos, mas a gente consegue melhorar muito o cenário da pecuária no Brasil. Agora a gente comenta muito sobre o bem-estar, né, desses animais. Importante. E aí tem gente que fica ali com a vaca, ela já está quase no limite da vida útil dela, já não está mais conseguindo segurar o bezerro como segurava antes. Qual é o momento que o pecuarista precisa entender, olha, essa vaca, que ela precisa ser aposentada das funções dela? Quando a gente fala de bem-estar, a gente não está falando aí somente do animal estar bem, para ele ficar bem, para ficar feliz, né? Bem-estar tem embasamento científico, tem testes em cima disso, que a produção melhora, sim, quando o animal está sendo produzido, está sendo manejado sob bem-estar animal. Então, é importante entender o ciclo desses animais. Quando a gente fala do touro, nós temos
ali um grande ciclo reprodutivo e também a gente tem a oportunidade de coleta de sêmen, o que intensifica muito mais a produção desse animal sem causar tanto estresse a ele, né? Quando nós estamos falando das matrizes, aí a gente já fala de uma intensificação de uma matriz que vai estar ocupada ali por todo o tempo gestacional. Então, ela estando se alimentando bem, estando livre de doenças infecciosas do trato reprodutivo e ela estando produzindo de maneira eficiente, nós temos um animal ali importante para a reprodução. O que a gente passa, dependendo da genética, e aí a genética vai dizer, além da avaliação do animal a campo, sobre cada tempo reprodutivo de cada animal, aí já é necessário descartar. Isso aí vai variar muito de genética para genética, de propriedade para propriedade. E áreas sombreadas apresentam nos animais um resultado melhor também? Sim, nós temos um país quente, né? Nós temos aí uma alta incidência de sol, de calor, as estações do ano não são muito bem definidas aqui no Brasil, então a gente sempre vai lidar, como hoje já amanheceu chovendo, ontem já estava um período mais quente, então tem essas oscilações de temperatura. Então é importante que os animais tenham a oportunidade de estar protegidos de sol e também de chuva, incidências de raio. Então, quanto mais tecnologia a propriedade puder ali estar ofertando aos animais a campo, melhor será a reprodução, melhor será os animais ali no final da estação de monta. A gente sabe que nem sempre isso é possível, mas o sombreamento, as tecnologias que existem hoje, elas fazem parte do bem-estar e elas têm um embasamento para a gente entender que serão animais de qualidade sendo produzidos ali no final. Agora tem muito produtor que fica com aquela dúvida, perdi o período da estação de monta, e aí? Dá para recuperar o prejuízo num outro período ou o ideal é esperar chegar novamente à estação de monta? Nós temos propriedades que fazem estação de monta o ano todo, né? Deixa ali o animal com repasse com touro também o ano todo. Toda vez que a gente atrasar a estação de monta, a gente vai ter uma queda no percentual dos animais nascidos ali até final de janeiro, fevereiro, março. E por que que a gente acaba manejando deste modo? Porque o nascimento ali no final de janeiro, fevereiro, março são os animais que vão entrar na puberdade e vão ter melhor oferta de pasto se a propriedade foi bem manejada. Então, tem um ponto importante na reprodução, porque ela está sendo começada agora, né? Que é para esses animais poderem se alimentar. E, de novo, a gente retorna. Os animais precisam se alimentar. Então, toda vez que a gente atrasar a estação de monta, terá um prejuízo, sim. Mas hoje existem diversas tecnologias em que a gente pode induzir cio, pode melhorar a condição dos partos, mas atrasou, a oferta de alimento vai ser modificada e pode ter escassez ali no meio, no final do ano, por exemplo, nas secas, quando a gente for enfrentar. Roberta, a gente vai caminhando para o final da nossa entrevista, já quero agradecer a sua participação. Mas eu queria que antes você deixasse um comentário aí para o pecuarista, né, que está acompanhando a programação aqui do Canal do Boi, para ficar atento sobre esse período de estação de monta e não perder a oportunidade aí de trazer um bom trabalho com resultado importante para o ano de 2023. Sim, é muito importante a gente poder passar a informação, é muito gratificante também o público poder ter acesso a esse tipo de informação que é muito técnica. Então a gente sabe que nem sempre o produtor ou pecuarista vai conseguir contratar um profissional 100% do tempo ali na propriedade. Mas é importante sempre aliar com o médico veterinário as informações, sempre ter uma boa conversa e alinhamento com o funcionário da fazenda, porque é ele que cuida de todos os animais, é ele que presta atenção em tudo que está acontecendo e é ele também que vai relatar o que é necessário ali dentro. Então, entendendo agora que o quanto antes a estação de monta iniciar, melhor será a oferta de pastos, e lembrando também dos pilares da reprodução, que é manejo, nutrição, genética e também sanidade, que é importantíssimo, a gente consegue minimizar os problemas. Nunca vai ser perfeito, mas a gente sempre quer maximizar o número de bezerros ali no final da estação de monta. Então, ter a informação, aplicá-las de maneira correta é imprescindível dentro da propriedade. Tá certo, Roberta. Obrigado pela sua participação. Eu que agradeço e um bom dia a todos. Para você que quiser mais detalhes, é só acessar o portal sba1.com. A zootecnista Daniele Almeida deu dicas importantes que vão garantir maior eficiência na estação de montas das fazendas de pecuária de corte. Confira. A estação de monta está em andamento em muitas fazendas do país. E a gente vai saber agora da Daniele Almeida, que é zootecnista e consultora da NCP, quais são as principais dicas e orientações para garantir bons resultados durante esse período. Dani.
As fazendas aí pelo país inteiro iniciaram, né, os preparativos para a estação de montas, algumas já iniciaram as inseminações, mas as dicas que eu faço, a recomendação é, primeiramente, é iniciar na parte nutricional com sal voltado para a reprodução. Dessa forma, suprindo as necessidades das matrizes e dos touros também. Segunda dica é realizar o exame andrológico, para saber se todos estão aptos. Dessa forma, né, gerando mais bezerros dentro da fazenda. Terceira dica, fazer a vacinação das vacinas reprodutivas do rebanho, que também ajuda na eficiência desse ganho, né, da produtividade. A escolha dos touros, sempre escolher touros, quando eu falo referente ao sêmen, sempre escolher touros participantes de programas de melhoramento genético, para você conseguir elevar o seu melhoramento genético para a próxima safra. Né? Lembrando que sempre tem a reposição das fêmeas, né? Isso para a parte reprodutiva, maternal e de peso, enfim, para várias características. E a dica mais importante que eu falo, algumas fazendas nós estamos orientando a fazer a análise da dose de sêmen de cada touro, certo? Para saber se aquele sêmen realmente está com a qualidade para manter ou elevar a sua produtividade dentro do rebanho. Tá certo, Dani, obrigado pelas informações. Tá aí então recomendações importantes que vão garantir excelentes resultados durante a estação de monta. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Angelo. Utilizando a inseminação artificial em tempo fixo, IATF, é possível sincronizar um lote de vacas paridas ou novilhas e inseminá-las todas no mesmo dia, sem a necessidade de observação do cio. Estamos no período da estação de monta. Muitos produtores optam pela técnica da inseminação artificial em tempo fixo, a conhecida IATF. Eu estou com o pesquisador da Embrapa, Éricles Nogueira, e nós vamos conversar a partir de agora sobre quais cuidados tomar quando esta é a técnica escolhida. Quais? Quando vamos lançar a mão da IATF, é importante que a gente tenha em mente alguns pontos que são muito necessários ou importantes para que a gente tenha bons resultados na IATF. Quais sejam? O protocolo utilizado, né? Qual o protocolo que a gente está utilizando para a categoria animal, se eu estou usando novilha, se eu estou usando primípara, se eu estou usando vaca multípara, vaca que está em melhor estado corporal, em baixo estado corporal. Então, o protocolo ele varia um pouco de acordo com a categoria animal, e aí uma assistência técnica é um segundo ponto que pode ajudar muito os resultados na IATF. Então, uma consultoria veterinária, alguém que vai acompanhar o implante do protocolo, o implante dos hormônios, a aplicação dos hormônios e o processo de inseminação. Então, uma assistência técnica faz um bom resultado, ajuda a ter bons resultados na IATF. Também a avaliação do sêmen ou a escolha do sêmen que você vai utilizar dentro da sua propriedade. Então, qual o seu objetivo? Quero trabalhar com cruzamento, quero trabalhar com gado Nelore para produção de matriz, para produção de genética, para produção de animais para o abate ou para venda mesmo na desmama. Então, esse sêmen direcionado para que tipo de genética você está utilizando e a qualidade desse sêmen. Então, as centrais hoje em dia já lançam mão de programas de avaliação de fertilidade. Então, isso ajuda bastante a você saber o touro que você está utilizando e os resultados que você vai ter lá na frente. Né? Depois, a fazenda, a estrutura, o manejo nutricional, se essa fazenda tem as pastagens que vão ser utilizadas, né, estão em boas condições para você trabalhar com IATF. Né? Estrutura de curral, de mangueiro, de tronco. Então, tudo isso tem que ser levado em conta e, com certeza, esses pontos sendo atendidos, os resultados vão ser muito satisfatórios. Né? Então, a IATF tem grandes vantagens. Além de você colocar genética de boa qualidade, você consegue aumentar suas taxas de preenche pela indução hormonal que você faz nos animais. Se comparado à monta natural, é um pouquinho mais cara, mas ela tem bons resultados, como você falou. Se você levar em conta o custo do touro e o custo da IATF, do protocolo que está sendo utilizado, muitas vezes ela é vantajosa. Né? Então, parece no primeiro momento que eu vou desembolsar R$100 para fazer uma IATF, só que se a gente levar em conta o touro que está sendo montado, a IATF tem uma vantagem por também trazer genéticas de melhor qualidade, né, comparado com aquele touro, e aquela taxa de preenche mais alta que a gente falou no início, devido à estimulação hormonal que esse animal vai ser submetido ao protocolo, no protocolo de IATF.
Tudo depende muito da atividade do produtor. Muito obrigada, viu, Éricles, pelas suas informações. Destaques importantes, então, para você ter uma boa estação de monta na sua propriedade rural. De Campo Grande, Kylie Rodrigues. E começa hoje no Canal do Boi, o segundo de olho na Fazenda Capão do Angico. Oferta a preço fixo de reprodutores Nelore PO com a realização da MB Leilões. Estamos aqui em pleno Alto Pantanal de Poconé, onde há 32 anos nós começamos a criação do leilão ECA, Estância do Capão de Angico. Aqui nós desenvolvemos um trabalho de alta tecnologia nesse gado, que é um gado adaptado às condições aqui do alagamento do Pantanal, conforme vocês estão vendo aqui. Certo? Da vaca com o seme do touro, onde é feito posteriormente a IATF, a inseminação artificial em tempo fixo, os implantes nos animais. Posteriormente é feito a inseminação. Posteriormente é feito a avaliação de prenhez e se retorna nesse processo até a matriz ficar prenha. Marcos, você falou que começou esse trabalho há 32 anos. Vamos conhecer um pouquinho, então, da história da fazenda, da estância do Capão de Angico. Como que surgiu, de onde que vem, até chegar nesse estágio? Na verdade, Vonley, começou há muito mais tempo. Começou na fazenda Tanque Grande, posteriormente virou fazenda Santa Helena, de propriedade do médico José Monteiro de Figueiredo, meu pai, doutor Zelito, que nasceu em Nossa Senhora Livramento. E tinha esta propriedade, chamava Santa Helena, aqui em Poconé, onde ele começou um trabalho na época ainda do início da BCZ em Mato Grosso. Ele foi um dos primeiros aqui em Mato Grosso que trouxe o gado PO e fazia o controle pela BCZ. Posteriormente, nós entramos, depois que meu pai, vamos dizer, paralisou, nós entramos há 32 anos com a Estância Capão de Angico, que é uma parte da Fazenda Santa Helena, que nosso pai dividiu entre os filhos. Então, a nossa história vem de mais de 100 anos. Porém, o controle da Estância Capão de Angico é de 32 anos. Mas o que é mais importante nisso, que nós criamos aqui um plantel de vaca, exclusivamente a pasto do Pantanal, certo? Aqui, essa área toda que nós estamos vendo aqui, uma certa época do ano, ela é alagada. Aqui é um Pantanal alto. Hoje nós estamos no meio da seca, ele já está seco. Mas isso aqui fica sem acesso muito tempo. Então, esse gado, os bezerros também, ele tem uma rusticidade aqui do Pantanal. Lógico, aí vem o manejo da genética do gado, que até agora nós criamos na BCZ um gado que é o EKP. Que é o ECA do Pantanal. Já fazemos isso há muitos anos, mas nós resolvemos, pela diferença de estação de monta desse gado para o gado que fica lá no alto, criamos uma estação de monta aqui com um prefixo próprio da BCZ. Então, daqui a 3 anos, esses animais, que são ECA-P, daqui a 2 anos, 2 anos e meio, serão comercializados como animais do Pantanal. Eu tenho certeza absoluta que quem nos acompanha neste evento aqui em Mato Grosso sai bastante satisfeito com a gama de informações que você acaba de nos passar. Obrigado aí, obrigado principalmente à diretoria do Sindicato Rural de Cuiabá, que deu esse espaço para a Estância Capão de Angico, e meu assessor de meio ambiente, ambiental, Dr. Vicente Valcão, que é um cara que tem muito conhecimento, nasceu no Pantanal, ele que me incentivou a montar esse projeto, um projeto específico aqui do Pantanal. Inseminação, prenhez, nascimento, recria dentro do Pantanal. E tenho certeza, com as novas tecnologias que existem no mercado,
esses animais irão surpreender muito quando for levado para as regiões pantaneiras. Antes do intervalo comercial, quero lembrar que você pode acompanhar a nossa programação pelo site, o portal sba1.com. Você também assiste o Bom Dia Produtor na íntegra, acessando ao nosso canal do YouTube. Estamos na NET, claro, canais 190 e 690, e aos finais de semana, canal do Boi pela Sky, no canal de número 241, e o AgroCanal, no canal de número 161. Vou para mais um intervalo comercial, mas no próximo bloco trago para você destaques sobre o uso de drone, que tem facilitado o manejo nas propriedades. O assunto tem sido destaque no agronegócio em todo o Brasil e é claro que você não pode perder. É daqui a pouco no Bom Dia Produtor. Estamos de volta com Bom Dia Produtor, agora com imagens ao vivo de Cáceres, no interior do Mato Grosso. Nesse momento o céu tem algumas nuvens e a previsão é de sol, alternando com pancada de chuvas e a possibilidade de trovoadas. O volume previsto para hoje é de 16 milímetros e a temperatura oscila entre a mínima de 22 graus e a máxima de 34 graus. Muito bom dia para você que está chegando na programação do Canal do Boi. Está na hora de conferir a análise do agronegócio. Hoje, João Pedro Couto Dias fala sobre o fim da COP27, a Conferência das Nações Unidas e o Desenvolvimento Agroeconômico Brasileiro. A COP que está correndo no, Chile, no Egito, a COP27, ela não dá para nós termos ilusão que ela vai sair com uma receita pronta de bolo para resolver o problema dos gases de efeito estufa. Porém, uma coisa é certa, ela começa a despertar em toda a sociedade a preocupação com essa questão. Nós estamos vendo um aumento da temperatura, nós estamos vendo um aumento da amplitude dos fenômenos climáticos, seca, enchente, ou seja, uma série de coisas em todos os lugares do mundo. Os prejuízos são muito grandes, tanto do ponto de vista econômico quanto do ponto de vista social. A questão da segurança alimentar que está sendo discutida lá também é colocada em xeque. Mesmo que haja secas catastróficas, você tem uma redução imediata na produção de alimentos. Ou seja, tem uma série de problemas e isso começa a despertar na sociedade a procura por ações. Aqui no Brasil, os grandes grupos fundaram uma empresa chamada Biomas. Essa Biomas vai fazer o quê? Vai recuperar, vai proteger áreas de floresta. E a meta deles não é pequena, são 4 milhões de hectares. E são formados por bancos, Itaú, por frigoríficos, Marfrig, empresas de celulose, Suzano, enfim, grandes empresas no mercado que têm compromissos. Eles não vão comprar terra, eles vão fazer parceria com os produtores rurais. Ele tem passivo ambiental, tem que recuperar X quilômetros de mata ciliar. Por que não usar um recurso dessa empresa que ela possa vender esses créditos de carbono no mercado internacional, repartir com o produtor ou pagar as despesas que ele vai ter para recuperar essa mata? Não sei qual é o caminho deles, mas possivelmente esse seja um deles. Você teria condições, os produtores que têm passivo ambiental, de junto com eles sanar esse passivo. Nós precisamos também mudar, criar uma consciência que cada um de nós pode fazer muita coisa na sua propriedade. Quem está no Cerrado, por exemplo, se você vê o Baru, ora uma árvore fantástica, né? Uma madeira excepcional, que você pode fazer postes no futuro, firmes, ela produz um fruto que cai no chão, o animal come, o bovino come isso aí, depois ele regurgita ou só sai nas fezes dele esses caroços que formam novas plantas. Se você manejar isso, não deixar fogo queimar, não deixar ser roçado, você, anos depois, você tem uma árvore fantástica que vai melhorar a qualidade de bem-estar dos seus bovinos, você vai melhorar, ele vai ter uma sombra, vai cair frutos que eles vão comer, ela vai ter uma pastagem muito bem desenvolvida embaixo da sua copa. Ou seja, são coisas simples, basta que haja o interesse de cada um de nós de procurar caminhos para fazer isso. A mata ciliar, por exemplo, não é só a questão básica, não é só a questão da água, mas é a questão de vida. A mata ciliar, na realidade, é um grande corredor biológico para que as espécies silvestres andem de um lugar para o outro e troquem genes, se reproduzam ou procurem novos, melhorar a sua questão genética. Então isso é importante, a mata ciliar, é um grande corredor biológico. Vamos protegê-lo? Vamos. Se nós protegermos, estamos fazendo um grande passo, não só para a questão de segurança, de sequestrar carbono, mas também em termos de biodiversidade.
O drone vem encontrando cada vez mais aplicações na agricultura pela versatilidade e algumas vantagens de manejo, principalmente na captura de imagens de campo e aplicação de produtos na agricultura. Segundo dados da ANAC, o uso de drones no setor rural brasileiro cresceu 76% de 2021 para 2022. Rafael Soares, pesquisador da Embrapa Soja, especialista em fitopatologia e que vem fazendo alguns estudos quanto ao uso do drone na aplicação de produtos, especialmente na soja. Rafael, satisfação conversar com você. Como é que está essa aplicação do drone como uma ferramenta muito usada ultimamente na agricultura? É, o drone com certeza, né, já na parte de imagens, já há vários anos, né, já tem crescido bastante a sua aplicação e talvez, né, o momento agora é especial para a parte dos drones de pulverização, que tem sido cada vez mais utilizados, né, para aplicação de defensivos agrícolas, né, tanto fungicidas, herbicidas, inseticidas, como também na parte de sólidos, né? Você tem aplicação semeadura a lanço, aplicação de iscas e outros produtos diversos, né, sendo utilizados através do uso do drone. É um equipamento assim, que tem, demanda bastante cuidados, né, e bastante especialização por parte do agricultor, do técnico que utiliza, né? E, embora já esteja sendo utilizado numa crescente, né, eu vi recentemente dados da ANAC mostrando que houve um crescimento de 76% no número de drones de aplicação no Brasil, de 2021 para 2022, mas que ainda uma prática que ainda carece de várias informações, né, sobre eficiência, sobre diversos parâmetros que são necessários, né, para cada tipo de aplicação. Então, é isso que nós temos tentado fazer aqui num projeto na Embrapa Soja, já há duas safras, né, pesquisando parâmetros diversos, né, para a utilização desses drones na cultura da soja. O uso do drone para aplicar produtos na agricultura exige capacitação técnica, pois são diversos os fatores envolvidos no manejo. É, existe, né, mais diversos usos, né? Por exemplo, herbicidas, né, que pode ser em pré-emergência, pós-emergência, na dessecação, fungicidas, né, dependendo da doença que é o alvo, então, e inseticidas também para controle de lagartas, percevejos principalmente, né, diferentes momentos da cultura, diferentes momentos de infestação, então tudo isso tem que ser estudado, né? O drone você pode ter diferentes alturas, são diferentes equipamentos também, bicos, né, pontas de pulverização, então tudo isso é bastante difícil. A gente tem visto nesses dois anos, a gente tem que escolher o que a gente vai pesquisar em determinado momento, porque são muitos parâmetros a serem avaliados, né? Um ponto que exige atenção quanto ao uso de drones para aplicação de produtos diz respeito à deriva. E alguns estudos mostram que o uso do drone, ele tem menos risco de deriva, por exemplo, que um avião, né? Uhum. Mas pode ter um risco um pouco maior do que uma aplicação terrestre. Né, mas isso aí tudo depende, né, o risco depende dos cuidados, de você observar do momento da aplicação, você observar as condições ambientais, né, então, como qualquer prática, né, requer responsabilidade e conhecimento por parte do aplicador. O que a gente tem visto que é viável, né, as aplicações com drone têm tido o mesmo efeito, nós tivemos essas comparações, a mesma eficiência que o trator e que um aparelho costal, por exemplo, né? Uhum. E que provavelmente vai ser uma ferramenta complementar, né, por exemplo, ao trator e ao avião, né? Uhum. Mas que pode substituir perfeitamente uma aplicação com um aparelho costal, por exemplo, né, que demanda muitos riscos para o aplicador está ali aplicando junto com dentro do talhão, né, e isso o drone pode, uma das vantagens do drone poderá ser essa também. Ok, doutor Rafael, obrigado pelas informações. Então, o drone cada vez com maiores aplicações aí na agricultura, aplicação de produtos químicos, né, nas lavouras, mas que ainda é uma ferramenta relativamente recente que carece de vários estudos. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade.
Chegou a hora de conferir os destaques da previsão do tempo para todo o Brasil no agroclima com a Júlia Marques. Júlia, bom dia para você. Vinícius, bom dia para você e bom dia para todos. A semana começa com o retorno da chuvarada ao centro-oeste do país. Isso acontece em função da presença de uma baixa pressão, circulação de ventos e da umidade vinda da Amazônia, que acaba por fortalecer as instabilidades em toda a região. Há alertas de temporais e chuva forte em todo o Mato Grosso do Sul, oeste e leste de Mato Grosso e em Goiás. Os acumulados, inclusive, são elevados e não se descarta a presença de raios, ventanias e granizo. E olha só, Vinícius, a chuvarada também se intensifica no norte do estado paulista, Espírito Santo e por diversas áreas de Minas Gerais. Na região metropolitana de São Paulo, sul de Minas e no Rio de Janeiro, as pancadas já são mais isoladas. No sul, a presença de um cavado meteorológico e o deslocamento de uma nova frente fria pela costa gaúcha são responsáveis pela chuva em toda a região. São esperados altos volumes, temporais e ventanias por todo o Rio Grande do Sul, região central de Santa Catarina e no oeste do Paraná. No Nordeste, a precipitação também segue forte, principalmente sobre a Bahia e entre o Maranhão e o Piauí. Tempo firme só mesmo na região central do Rio Grande do Norte e extremo norte do estado baiano. Fechamos então com o Norte. Por lá, a chuva é forte e os acumulados são elevados. Em Rondônia, Tocantins, sul do Amazonas e Pará, e tem possibilidade de raios e até mesmo queda de granizo. Vinícius, daqui a pouco eu volto com mais detalhes. Vamos conhecer agora uma fazenda em Mato Grosso que adotou um modelo de trabalho conhecido por estação de monta invertida com gado de corte, que tem obtido bons resultados com a Associação de Tecnologia de Ponta. A estação de monta do gado de corte é considerada uma etapa importante da produção na JP Agropecuária em Nova Guarita, no norte de Mato Grosso, que integra lavoura e pecuária. A estação consiste em expor as vacas à reprodução em um determinado período do ano, aumentando a eficiência produtiva do rebanho. A fazenda tem uma característica muito peculiar, que é a estação de monta invertida. Então nós trabalhamos a reprodução nos meses de junho a setembro, e esse período é caracterizado, né, a fazenda tem conta com integração, manejo de pastagem, né, através da equipe gerente de pasto, mas ela, o capim perde a qualidade com o decorrer da estação de monta. Então essa é a característica negativa e para isso você tem que usar uma série de tecnologias que contornem o problema. Então na fazenda a gente preconiza e tenta potencializar ao máximo o bezerro do cedo, porque em junho o capim é mais favorável. Fora isso, esse bezerro do cedo, né, que quando nós começamos em 2014, tinha 120, hoje a fazenda está próximo dos 1.500 bezerros nascidos no primeiro mês, ele desmama mais pesado. Né? As vacas que entram no primeiro mês de estação de monta, a preenche é acima dos 90%. Tem uma facilidade muito grande de fazer as precocinhas, que são as novilhas Nelore preenhando aos 12, 13 meses. Esses animais têm mais tempo de recria para a entrada no confinamento e para bater com 18 meses. Então, nossa estratégia como gestor reprodutivo é fazer o máximo de vacas entrar na estação no primeiro mês de estação de monta. O objetivo final da estação de monta invertida é produzir bezerros de qualidade para a recria e a engorda. Tem um ponto muito favorável que justifica todo o processo e dá uma dinâmica, uma velocidade muito grande, que é a época do desmame, que acontece de janeiro a abril. Então os bezerros desmamando numa época muito favorável dá muita flexibilidade para a fazenda. Tanto a comercialização da desmama no primeiro mês, no primeiro semestre, que geralmente é de 10 a 15% mais caro, quanto uma recria num processo acelerado, ou seja, você consegue acelerar esse animal para a entrada no mesmo ano no confinamento, então você tem uma recria num passo favorável, então no passo de qualidade, para a entrada desses animais em julho no confinamento. Você tem um período mais favorável de recria para fazer as precocinhas. Então, esse período de desmama, e inclusive o abate das vacas de descarte, permitindo que você só tenha na época da seca vaca prenha ou vaca parindo e vaca em estação de monta, com isso reduzindo a lotação da fazenda. Então, essa época de desmame traz uma série de
pontos favoráveis que justifique muito e tem sido muito benéfica essa estação de monta invertida. Então, através disso, dessa época de desmame, a fazenda tem conseguido abater os animais em torno de 18 a 19 meses, 20 arrobas, né? Permite uma taxa de lotação alta e uma flexibilidade da fazenda, como já foi falado. Na parte reprodutiva, nos primeiros meses, a gente tem uma taxa de prenhez altíssima, né? Primeira IATF, e nos meses de agosto e setembro tem uma queda, e com isso tem que usar bastante tecnologia. Então, a gente usa o Doppler com função de reduzir o intervalo entre as inseminações, permite reduzir até em 15 dias, com isso aumentando a velocidade da reprodução das vacas. Goiânia foi sede da terceira exposição internacional do Gir Leiteiro, realizada em Goiás. Na programação tem torneio leiteiro e julgamento dos animais. A Feira Internacional de Gir Leiteiro em Goiás trouxe mais de 200 animais de várias partes do país para a exposição. O destaque da edição é o torneio leiteiro, competição que mostra o grande potencial produtivo desta raça. A gente veio para poder trazer novamente o Gir Leiteiro como o destaque, né? Então são os animais de alta complexidade em termos de genética. É um melhoramento genético que nós estamos tendo no Brasil e a gente vem expor justamente eles. Então hoje a nossa feira, a nossa exposição é a terceira maior do país. Responsável por 80% do leite produzido no Brasil, a raça Girolando se diferencia pela alta produção, pela rusticidade, pela fertilidade e se adapta bem aos climas mais quentes, como em Goiás. No estado, o mercado está aquecido. O Gir, ele vive um boom nacional, porque as pessoas entenderam que ele, como base e geneticamente, ele está produzindo. Para você ter uma ideia, a recordista campeã internacional com recorde mundial deu 80,54 quilos de leite. Então a gente trabalhando esse animal com o holandês, imagina quanto ele vai ser produtivo. Então quando a gente começa a falar sobre o Gir e coloca isso em mercado, as pessoas entenderam que para se fazer um Gir holandês de qualidade, eu preciso de ter um Gir de alta genética. A iniciativa do evento é do Núcleo Goiano de Criadores de Gir Leiteiro. Essa é a terceira Expogir aqui em Goiás e já conta com os melhores exemplares da raça de todo o país. São animais com alta qualidade genética e de grande produtividade, inclusive com uma campeã nacional. Como a goiana Jerusa, estrela do evento, campeã da última Expogir de Uberlândia, chegando a produzir em média 70 litros de leite. A gente está colhendo fruta que a gente planta há alguns anos aqui, a qualidade genética, o melhoramento genético é muito importante hoje, justamente por isso aí. Nós vimos hoje a Jerusa produzindo mais de 70 litros de leite por dia, mesmo a Iluminada é uma campeã mundial que pertence à Estância K hoje, que produziu mais de 80 litros. Então o que nós precisamos é essa evolução genética. Nós pretendemos hoje, estamos fazendo isso hoje, que é a democratização da produção hoje. Aquilo que a gente poderia produzir 10, 15 litros, nós estamos produzindo hoje média de 40 litros no nosso compost barn. Que é isso aí, com menos animais e produzindo cada vez mais. De Goiânia, Ana Paula Bellini. Com o aumento nos custos dos insumos, a produção de safra da soja ficou mais elevada em comparação ao ano passado. Principalmente porque os sujicultores fizeram compras no auge das informações de que haveria falta de produtos no país. Como não ocorreu desabastecimento, a deflação é o que mais preocupa. A repórter Graciela Caino conversou sobre esse assunto com o economista Antônio da Luz. A safra de soja 2022-2023 vai sair bem mais cara para o produtor. Essa é a estimativa traçada pela Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil. O aumento dos custos está preocupando os produtores no Rio Grande do Sul. Entre os principais fatores que influenciaram o aumento nos custos estão o elevado impacto da taxa de câmbio, reflexos da pandemia da Covid-19, aumento global dos preços dos insumos e o conflito entre Rússia e Ucrânia. Os fertilizantes participam em torno de 30% nos custos da produção da cultura e neste ano terão um aumento em torno de 100%. Não muito distante disso, estão os defensivos químicos, que terão aumento expressivo e têm uma participação entre 25% e 30% nos custos da produção da soja, impulsionados pelos herbicidas, que terão aumento em torno de 130%.
haverá um importante aumento nos custos de produção, uma vez que nós tivemos uma escalada de custo muito forte em 2021. No ano de 2022, a escalada até nem foi tão grande. Acontece que a nova safra, a safra 23, ela pega todo esse crescimento de custo de produção que começou lá em 21. E como muitos produtores, acertadamente, na minha opinião, anteciparam as compras, sobretudo de fertilizantes, para a safra 23, porque havia sim um risco real do Brasil ficar desabastecido, só não ficou porque o presidente Bolsonaro conseguiu fazer um bom acordo com a Rússia, a ministra Tereza Cristina conseguiu fazer excelentes acordos com o Canadá e com os Estados Unidos, no final das contas até sobrou produto aqui dentro. Mas se não tivesse acontecido estes movimentos, nós provavelmente teríamos ficado sem produto. Então os produtores anteciparam a compra destes insumos e compraram eles num nível bem mais alto de preço do que está hoje. Então nós pegamos a crista do custo de produção para a safra 23. Então, se nós olharmos o índice de inflação dos custos dos últimos meses, ele vem deflacionando, junto com a maior parte da economia brasileira, que vem deflacionando nesses últimos 4 meses. Entretanto, nós tivemos uma compra de um importante insumo, que são os fertilizantes, em níveis bem mais altos de preço, e isto vai pesar ao longo da próxima safra, bem como os demais itens do custo, sobretudo mão de obra, defensivos, o próprio custo da terra, as depreciações, já que o preço das máquinas foi tão elevado nesses últimos 2 anos em particular, a manutenção das máquinas também é outro item cujo custo disparou em razão do aumento do preço das peças que acompanha o custo das máquinas. Enfim, será uma safra mais cara. Além disso, o aumento dos combustíveis também afetam as operações mecanizadas, bem como o frete da produção. Com este cenário, o agricultor poderá operacionalizar a safra da soja de 2022-2023 com altos custos de produção e terá uma redução na lucratividade. De Cruz Alta, Rio Grande do Sul, Graciela Caíno. O Nelore do Golias se tornou referência em carne de qualidade até para argentinos e uruguaios, tidos como produtores da melhor carne do mundo. A 5ª edição do Beef Tour passou pela Fazenda Água Branca, em Araçatuba, e o Daniel de Paula esteve por lá e traz todos os detalhes para a gente. Imagine se tornar exemplo para quem é referência em carne gourmet. Pois foi exatamente isso que a 5ª edição do Beef Tour registrou com a visita de 35 pecuaristas de Argentina e Uruguai à Fazenda Água Branca, em Araçatuba, para mostrar um pouco do que é o Nelore do Golias, sinônimo de carne de qualidade. O giro técnico por fazendas e confinamentos de São Paulo acontece por iniciativa de uma multinacional de nutrição com o intuito de promover o intercâmbio de conhecimentos. No Golias, após a chegada do grupo, Lilica Almeida fez as apresentações da história centenária da fazenda, com a 3ª geração assumindo o projeto que revolucionou o Nelore, a pecuária e a carne no Brasil. Fábio Almeida contou sobre a evolução das tecnologias na construção dessa marca, até a edição gênica, e apresentou os ícones imortalizados nas paredes e nas linhagens que formaram em 20 anos de uma engenharia que tornou o Golias uma grife de carne de qualidade. E que foram apresentadas também no curral, em grupos de animais que carregam uma grande concentração de sangue do genearca que dá nome a esse Nelore. E é essa referência toda que colocou o Nelore do Golias nesse roteiro traçado pelo Roberto Barcelos, da parceria do Beef Tour, que traz para cá sempre esses produtores de uma carne tida como a melhor do mundo. É um aprendizado, é uma troca muito grande de experiências. Não tem dúvida. Há uns 20 anos atrás, o caminho foi inverso. Tínhamos uma necessidade de conhecer por que a carne da Argentina e do Uruguai era tão superior à carne brasileira. E eu fui por diversas vezes visitar a genética, sistema de produção, tecnologia dos argentinos, e eles foram muito receptivos comigo. Eu sou honesto em dizer que eu aprendi muito com eles. E agora é um prazer para a gente, como brasileiro, eles fazendo o caminho de volta. E esse é o novo slogan de um aprendizado particular de anos, né?
carne de qualidade não se produz, carne de qualidade se constrói e o ponto de partida é a genética. Então a gente faz questão de trazer eles aqui no Nelore do Golias para mostrar um trabalho de base muito bem feito que pode servir para uma carne de qualidade Nelore, mas também pode servir para uma base genética de brangos, de Braford, de raças sintéticas, que é realmente as raças que eles trabalham e estão muito padronizados nisso. E eles se assustam com essa grande evolução em tão pouco tempo. Quem consegue fazer um investimento numa genética como essa, está, como você sempre frisou, a importância de se comprar o tempo. Chega pronto para ele conseguir preencher qualquer que seja o caminho que ele queira, né? Não tem dúvida. E isso serve tanto para a gente aqui, que quer melhorar a produtividade, melhorar a eficiência, melhorar a viabilidade dos projetos, e servem para eles lá. Porque a gente tem um desafio muito maior que o deles. E se a gente conseguiu fazer com tanta tecnologia esse crescimento e esse avanço nesses últimos 20 anos, realmente são linhas de tecnologia que podem ser usadas em qualquer projeto. Realmente a palavra de ordem é comprar o tempo. Se eu quiser fazer um trabalho de melhoramento, de seleção através de um rebanho fechado, eu levo 10, 15, 20 anos e talvez eu não alcance os objetivos buscados. Aqui está tudo pronto, aqui está tudo fácil, comprar o tempo é muito barato. Uma marca só consegue fidelizar o seu cliente se ela entregar previsibilidade. E o que falta em muitos projetos de qualidade de carne, inclusive para os argentinos, para os uruguaios e para muitos projetos no Brasil, é uma palavra que vem junto à qualidade, que é consistência. Será que a carne que eu consumo no meu churrasco de fim de semana tem consistência? Isso significa dizer, ela é macia, saborosa e suculenta 100% das vezes? Quanto mais resposta sim, mais próximo do ideal. Quanto mais resposta não, mais longe do ideal. E essa consistência a gente só consegue controlando todas as etapas do processo. Ponto de partida, genética. Como é que é isso? É uma responsabilidade cada vez maior. Depois de 20 anos dá para ser, né? Pensa um cara que está apertado aqui, porque falar para argentino e uruguaio, vocês não fazem ideia. A gente nasceu na referência da carne argentina e na carne uruguaia. Então, hoje receber essa excursão aqui, esse beef tour, é uma responsabilidade muito grande, sabe, Daniel? E tá mostrando, e eles aceitarem, você quebrar um paradigma, impressionante o resultado que isso está nos trazendo, sabe? A Argentina sempre foi um exemplo de carne de qualidade, porém com outras raças, né? Então, logicamente, ao contrário do que é feito aqui no Brasil, que é um cruzamento industrial de angus, brangos, em cima da matriz Nelore, lá eles podem fazer o inverso, entrar com Nelore em cima da matriz angus e ter esse sabor, né, que tem rústico da raça Nelore. Nós temos clientes, sim, que já vendemos sêmen e inseminaram vaca da Angus e estão muito satisfeitos com os resultados. Fábio, outra coisa interessante é que isso, até comercialmente, mostrar esse trabalho é interessante para o Golias e para quem investe nessa genética, porque você tem aqui no Brasil muita gente que entrou para esse mercado justamente pensando em atingir essa referência. Não, um aval maior que esse não existe, né? Dos pesos pesados da carne, da qualidade, estão avalizando esse trabalho, então isso dá uma referência muito grande e alicerça ainda muito mais o que a gente pretende e que a gente sempre pretendeu desde o início do projeto, que é uma... A gente vem de uma família que sempre engordou gado, né? Sempre produziu carne, né? Tanto a minha quanto a Lilica. E quando a gente resolveu fazer esse trabalho, foi meio que um pedido do meu sogro, que ele falou assim: vocês vão fazer uma coisa séria, uma coisa que vai mudar a pecuária brasileira e vai melhorar principalmente a carne a nível mundial. Porque o Nelore, ele é a grande raça do Brasil. E ele nunca teve seleção para carne. E no meio desse percurso, uma série de outros cuidados tomados desde sempre aqui na Fazenda Água Branca para se chegar a um produto final que tenha isso que o mercado valoriza, o padrão de qualidade. Entre eles, tudo o que esses componentes do Beef Tour deste ano levam como exemplos para poder aplicar
o que puderem no seu sistema de produção. Eu já estive em outra oportunidade aqui na fazenda e vejo aqui um conjunto de qualidades que no final se transformam em excelência. Gente que trabalha muito e com paixão, com desejo de melhorar e produzir carne cada vez melhor. E claro, estão conseguindo com precocidade, qualidade, rendimento, e isso é visível. E isso se nota, não? São um exemplo, na verdade que são um exemplo. Eles são exemplos de produtores, gente sensível, aberta e disposta a compartilhar, e isso nos enche a alma. Le llena el alma. Bueno, la verdad que ha sido muito sorprendente. Bom, foi surpreendente, gratificante ver que tem tanto trabalho, esmero e amor nessa atividade que nem todos conhecem ou valorizam. Que não muita gente valora, que não muita gente conhece. Impressionante a homogeneidade. Impressionante a homogeneidade, a categoria e a beleza dos animais que vimos aqui. Mas o que mais conta é a informação. Em biologia, pode haver muitas surpresas, eu posso dizer isso como veterinário. Mas a segurança dessas informações dá solidez a esses produtos, e isso é uma das melhores coisas que levamos dessa visita. Lindas coisas que vimos e nos levamos desta gira. Venir a Nelore Goliá sempre é uma grande experiência. Vir ao Nelore do Golias é sempre uma grande experiência, não só pelo que vimos agora, mas pelo que eles transmitem de valores. O projeto mesmo, na terceira geração de uma família que valoriza isso, que indica para nós o caminho que dá resultado, como o que eles têm aqui. Essa forma deles verem o futuro, o longo prazo, isso nos traz exemplos para levar para nossa casa, para o nosso negócio na Argentina. E é algo que vamos compartilhar sempre. E uma visão que muitas vezes, que creio que em todas as vezes, vamos compartilhar. E sim, pecuária de corte, esse é o objetivo final, mesmo você tendo passado por todos os processos, é aqui que você sabe que eles deram certo, que eles são eficientes. E você tem uma experiência num teste cego que explica bem o que é essa eficiência, né, Roberto? Não, resultado surpreendente. A gente pegou essa carne do Nelore do Golias, produzido com todo esse processo de seleção, de ultrassonografia, de engorda, de nutrição, nessa construção realmente da qualidade. E aí a gente propôs um teste cego. Pegamos vários chefes de cozinha em São Paulo, capital, numa grande boutique, uma das principais boutiques de São Paulo. Pegamos vários tipos de produto e fizemos essa degustação. Eram 9 chefes, foi 9-0 para o Nelore do Golias. Isso realmente foi surpreendente, porque a gente, eu particularmente, trabalho com produção de carne, marcas de carne, de cruzamento industrial, a influência das raças britânicas muito grande, mas pelo paladar de quem elegeu, o Nelore do Golias se destacou e ganhou em primeiro lugar. Argentinos e uruguaios já fizeram suas reservas de sêmen e embriões do Nelore do Golias. Mas no Brasil, quem quer participar desse processo tem à disposição 40 touros e 40 matrizes e doadoras no leilão Nelore do Golias, edição verde e amarelo deste 26 de novembro, sábado, 10 da manhã, com a Central Leilões e o Canal do Boi. Participe do Bom Dia Produtor enviando suas dúvidas e sugestões de pauta no nosso número de WhatsApp 67998631001. Estou esperando sua mensagem, não esquece, hein? Nome completo e a cidade de onde você está falando. No próximo bloco trago destaques para vocês de pecuaristas de Goiás que aproveitam a etapa de vacinação contra a febre aftosa para também vacinarem o rebanho contra a brucelose. O assunto é destaque aqui na programação e é claro que você não pode perder. É daqui a pouco no Bom Dia Produtor. Amigo pecuarista, chegou a oportunidade que você estava esperando, é o Black Novembro Genética BR. Durante todo esse mês de novembro, você tem condições especialíssimas para adquirir sêmen de grandes raçadores, todos que são líderes de sumário, com descontos de até 50%. Monte o seu pacote, escolha aí o animal que se encaixa dentro das suas necessidades, dentro das características que você objetiva aí para o seu melhoramento genético e não perca a oportunidade. As informações e também as compras você pode fazer pelo telefone 67991. 50 mil. Não perca essa oportunidade. Black Novembro do Genética BR, não vai perder. A Conferência do Clima, promovida pelas organizações das Nações Unidas, terminou na semana passada. Representantes do agronegócio brasileiro realizaram um balanço do encontro, que reuniu mais de 200 países para firmar compromissos de preservação do meio ambiente.
A comitiva da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, que está na COP27, se reuniu e participou de painéis junto com outros expositores brasileiros. Na COP, a CNA está mostrando a importância do esforço de trabalhar em ações conjuntas para que a agropecuária seja parte da solução dos problemas de mitigação dos efeitos climáticos no mundo. Estamos aqui pela CNA, continuando a presença da CNA na COP27, né, firmando posicionamentos da CNA na defesa do agro brasileiro, né, na liderança da agropecuária sustentável. O Brasil, que continua firme nos seus compromissos assumidos perante as questões climáticas, diferentemente de países desenvolvidos que têm mantido retrocesso nos seus compromissos ambientais, né, interagindo aqui também pela CNA com os negociadores oficiais, com autoridades oficiais brasileiras, participando aqui intensamente dos vários debates. Os representantes brasileiros lembraram ainda que atualmente são os países do Mercosul que têm aumentado a sua produção com tecnologia e podem ser a solução da segurança alimentar, fornecendo alimentos para países da África, Oriente Médio e Ásia, de forma sustentável e ambientalmente segura. No maior encontro sobre mudanças climáticas, o Brasil tem se destacado por seu potencial no mercado de crédito de carbono. Então, o Brasil se apresenta como uma potência do agronegócio, como uma potência ecológica, uma potência ambiental e de energias bastante limpas, eu diria assim, não 100%, 100% não existe. De Brasília, Berenice Leite. Pecuaristas aproveitam a etapa de vacinação contra a febre aftosa para também vacinar as fêmeas contra a brucelose. De Goiânia, informações com a repórter Ana Paula Bellini. A vacinação de bezerras de 3 a 8 meses de idade contra a brucelose é obrigatória em Goiás. De acordo com a Agrodefesa, a doença ainda é um problema sanitário no estado. Além de reduzir a produção de leite e carne, a doença é uma zoonose que pode ser transmitida aos humanos. A vacinação é uma medida preventiva mais adequada. Os criadores podem optar pelos tipos de vacina de brucelose B19 e RB51. E a aplicação deve ser feita por um médico veterinário ou pelo auxiliar deste profissional. A declaração de vacinação também é obrigatória aqui no estado. E outra doença que exige cuidado permanente dos criadores é a tuberculose bovina e bubalina, que, assim como a brucelose, também causa prejuízos ao rebanho e à rentabilidade do produtor. De Goiânia, Ana Paula Bellini. A Embrapa Soja lançou nesta semana a quarta edição do programa Soja Open Innovet, que tem como objetivo apoiar empresas do mercado com ideias digitais para a cadeia produtiva da soja. Hugo Kern é coordenador de inovação da Embrapa Soja, que está trazendo um edital para atrair empresas, principalmente startups, na área de inovação. E nós vamos conversar com ele para entender. Hugo, satisfação conversar com você. Conta um pouquinho da história dessa parceria que a Embrapa está tentando implantar com essas empresas novas de inovação, startups. Bom, Mauro, a gente está desde a safra 2018-2019, já com esse edital se chama Soja Open Innovation, então o edital de inovação aberta da Embrapa Soja, que tem como objetivo buscar projetos, startups ou até mesmo equipes que estejam formadas, que queiram trabalhar com o desenvolvimento de tecnologias na parte digital para a cadeia produtiva da soja. Então, esse edital que a gente está lançando aqui no Agrobit, ele é o quarto edital. A gente já teve até hoje 45 propostas encaminhadas nos últimos 3 editais. E a gente está com 7 startups dentro da Embrapa Soja, desenvolvendo seus produtos, as suas tecnologias. Esse edital de agora, ele tem esse mesmo objetivo de aproximar a Embrapa Soja dessas startups, dessas equipes, né? Mesmo que a pessoa não tenha um CNPJ de startup ainda, ela pode participar, né, mandando o projeto. E a gente tem 4 eixos básicos para trabalhar dentro do edital. Então a gente está recebendo propostas dentro dos eixos de soja baixo carbono, né, tecnologias para mitigar gases de efeito estufa, sustentabilidade, bioinsumos,
Então, aplicação de bioinsumos e desenvolvimento de bioinsumos. A gente também está com um eixo de genética avançada, utilizando a biotecnologia e, é claro, a agricultura digital. Né? A gente tem esses quatro eixos que estão recebendo projetos dentro do edital. Então funciona assim, a startup tem a ideia e a Embrapa entra com a estrutura para dar o apoio necessário. Perfeito, a gente recebe esses projetos, os pesquisadores analisam os projetos e esse projeto aprovado ele vai entrar dentro do programa de pesquisa da Embrapa Soja. Vai ter um mentor, dependendo da área de onde for o projeto, tem um mentor específico daquela área, especializado. E tem toda uma estrutura por trás para dar o suporte para isso. Campo experimental, casas de laboratório, casas de vegetação, que podem dar suporte a essas pesquisas. Ok, Hugo. Obrigado pelas informações. Interessante, importante, porque a Embrapa Soja entra com todo um know-how de pesquisadores experientes, estruturas, laboratórios, análise e amparando jovens pesquisadores, jovens empreendedores que têm ideias interessantes no setor do agro digital. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade. E por aqui é hora de ir para o quadro direto da redação. Vou conversar com a repórter Kylie Rodrigues, trazendo mais informações para a gente nessa manhã. Kylie, muito bom dia para você, seja bem-vinda. Olá, bom dia Vinícius, bom dia para todos. Vamos começar falando das pecuarias e das farinheiras consultadas pelo CPEA. Após o último feriado, manteve firme o ritmo de esmagamento de raiz de mandioca. Alguns produtores mostraram maior interesse pela comercialização da matéria-prima, o que resultou em crescimento na oferta no período. No entanto, grande parte dos agentes ainda segue para outros períodos, sobretudo em razão da baixa produtividade agrícola. Assim, no balanço da semana, o volume ofertado esteve inferior ao demandado pela indústria, contexto que manteve os preços da raiz de mandioca em alta por mais um período. Então, situação que a gente traz aqui para todo mundo ficar acompanhando. Caio, eu sei que você também tem informações sobre as importações chinesas. Como que está esse cenário? Tenho sim, olha só, Vinícius, as importações chinesas de soja do Brasil caíram 15% em relação ao mesmo período do ano passado, uma vez que os preços altos e a ausência de lucros dos esmagadores diminuíram o apetite por compras do país sul-americano. As importações dos Estados Unidos ficaram estáveis em relação ao ano anterior, mostraram dados divulgados no domingo. A China, maior compradora de soja do mundo, importou mais de 2 milhões de toneladas da oleaginosa do Brasil em outubro, antes de 3 milhões de toneladas no ano anterior, de acordo com a Administração Geral das Alfândegas. As importações gerais de soja caíram 19% em outubro em relação ao ano anterior, para 4 milhões de toneladas, o menor nível para qualquer mês desde 2014. A seca extrema que reduziu a safra brasileira elevou os preços da oleaginosa no início deste ano e coroou, né, os lucros das esmagadoras de oleaginosas da China, que também enfrentaram uma demanda fraca dos agricultores no primeiro semestre. Então, a situação da seca atrapalhou um pouquinho aí, mas a gente segue acompanhando tudo e trazendo as informações por aqui, né, Vinícius? Assim eu encerro o direto da redação de hoje, desejando uma excelente semana para todos nós. Com você, Vinícius. Tá certo, Kylie, obrigado pela sua participação, um ótimo dia para você. Daqui a pouco eu volto para a redação também para preparar o Bom Dia Produtor de amanhã. Mas enquanto isso, você vai conferir os destaques da previsão do tempo com a Júlia Marques, que agora traz um panorama de como fica a situação em todo o Brasil. O dia começa com mudança no tempo e com um cenário completamente diferente da semana passada na região sul. Com chuvas por todas as áreas, além de risco para temporais no Rio Grande do Sul, no interior de Santa Catarina e do Paraná. As chuvas previstas para esta semana na região garantem umidade suficiente para a semeadura e o desenvolvimento do milho primeira safra. Uma outra cultura que deve ter o seu desenvolvimento beneficiado pelas chuvas são as lavouras de soja. Agora, na região sudeste, o sol aparece pela manhã, mas há condições para pancadas isoladas, sobretudo a partir da tarde,
podendo vir então com forte intensidade, especialmente no norte capixaba e mineiro. Na terça, as pancadas então continuam previstas para a região e devem ganhar força no estado de São Paulo, com expectativa de pancadas fortes por áreas do Vale do Ribeira e do interior do estado. E a atenção fica para o próximo período, que vai de 23 a 27 de novembro. É que, de acordo com as estimativas dos modelos, os volumes de chuva aumentam sobre a região sudeste, com acumulados em torno dos 70 no Rio de Janeiro, no norte de São Paulo e em Minas Gerais, podendo alcançar os 100 milímetros pontualmente. Já no centro-oeste, as instabilidades se intensificam sobre a região, com chuvas previstas em todas as áreas, com temporais sobretudo em Mato Grosso do Sul e na faixa oeste e sul de Mato Grosso. Vale ressaltar que o próximo período, de 23 a 27, a expectativa é que os maiores acumulados no centro-oeste se concentrem especialmente sobre o estado de Goiás, com volumes de chuva entre 50 e 70 milímetros. E olha só, os temporais severos e com altos acumulados de chuva, aos poucos se enfraquecem na região nordeste, já neste começo de semana. Só que ainda persiste as condições para pancadas de chuva na maioria das áreas. A chuva ainda pode cair forte no sul da Bahia, também ali do Piauí, e o tempo fica firme, olha só, no norte da Bahia, interior ali do Ceará, Paraíba e em partes do Rio Grande do Norte e do interior de Pernambuco. Para o próximo período, as áreas com tempo firme aumentam, abrangendo então a porção norte da Bahia, grande parte do Piauí, o Ceará, Rio Grande do Norte e o interior de Pernambuco e da Paraíba. A região norte, que se encontra no período conhecido como mais chuvoso ou de inverno amazônico, fica com condições para pancadas de chuva em todas as áreas neste começo de semana. Com atenção especial para o estado de Rondônia e o sudeste do Amazonas, onde há risco para tempestades. Além disso, a semana acaba com chuva pesada, com raios entre Rondônia, Amazonas e o Acre. Agora, aquela chuva forte e volumosa se espalha no começo da próxima semana por áreas do Amazonas, centro-sul do Pará e no Acre, com volumes pontuais entre 50 e 70 milímetros. Agora chegou a sua vez aqui no Agroclima. A previsão do tempo hoje vai para o César de Dom Inocêncio, Piauí. César, muito obrigada por acompanhar o nosso programa. Hoje o sol aparece acompanhado por rápidas precipitações. Já nos demais três dias, o sol segue acompanhado por algumas nuvens e sem chuva. A máxima desta segunda, 33 graus e a mínima, 21. Essa outra previsão aqui vai para o Pedro. Ele mora em Mineiros, Goiás. Pedro, também agradeço sua participação aqui nas nossas previsões. Vamos ver como fica o tempo na sua cidade? Hoje e nos outros três dias tem chuva por aí. A diferença é que na terça e quarta o sol não aparece. A máxima para hoje, 29 graus e a mínima fica ali na casa dos 20. A sua participação aqui no programa pode ser por WhatsApp, viu? Ou pelo nosso canal no YouTube. Só lembrar de colocar o seu nome e a cidade para a qual você quer saber a previsão. Estou te esperando. O Brasil terá cota quase 20% maior de exportação de carne de frango para o Reino Unido. Com isso, o volume de cotas passa para mais de 95,37 mil toneladas. Direto de São Paulo, nós vamos conversar com Walter Puga Júnior, trazendo as informações. Puga, é com você. Você deu uma notícia muito importante agora para quem acompanha o agronegócio brasileiro. O Brasil terá uma cota maior para exportar carne de frango para o Reino Unido. Esse novo volume, vamos repetir, passa dos atuais 80 mil toneladas para mais de 95 mil toneladas, ou seja, é um aumento de 19,3%. Aproximadamente. O Brasil terá uma cota, portanto, maior para exportação de carne de frango para o Reino Unido, depois de um acordo bilateral assinado na Organização Mundial do Comércio, na OMC. Bom,
pelas cotas, o exportador vende um determinado volume com tarifa menor. Isso é importante. Essas cotas permitem um imposto menor, portanto aumenta, melhora a competitividade do produto brasileiro lá fora. O acordo entre o governo brasileiro e o governo do Reino Unido sobre repartição de cotas tarifárias foi fechado depois de 4 anos de negociações para refletir aí a saída do Reino Unido da União Europeia. Vamos lembrar que o Reino Unido está fora da União Europeia e começa agora a refazer os seus acordos com diferentes países. Anteriormente, era amarrado à União Europeia, agora não mais. No caso do frango, o novo volume de cotas para o Brasil no mercado britânico passará, vou repetir, para mais de 95.300 toneladas, representando um aumento de pelo menos 15 mil toneladas. Veja, e em compensação, o volume de cotas do mesmo produto na União Europeia, agora com 27 países, né, diminuiu na mesma proporção e agora será de 244 mil toneladas, ou seja, perde aqui, ganha ali. De qualquer maneira, há uma diferença com a saída do governo do Reino Unido, né, do Reino Unido saindo da União Europeia. Segundo fontes ouvidas pelo jornal Valor Econômico, os produtores brasileiros de carne de frango e de açúcar foram os que mais se mobilizaram nessas negociações. O objetivo era obter o reconhecimento de um fluxo de comércio e a alocação de mais volumes de cota para o Reino Unido. Resumindo, os usineiros e os produtores, os exportadores de carne de frango tem interesse, lógico, em ampliar as suas exportações para o Reino Unido. Agora vamos para um outro destaque de hoje, é um dado do Ministério da Agricultura. A produção de grãos no Brasil deve crescer quase 37% nos próximos 10 anos. E mais do que isso, vai superar 370 milhões de toneladas, um número que há alguns anos inimaginável, né? A produção de grãos no Brasil deve crescer 36,8% nos próximos 10 anos, vai passar de 370 milhões de toneladas agora na safra 2031-2032. O estudo foi feito, lógico, sobre o agronegócio, toda essa projeção, pelo Ministério, pela Secretaria de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, pela Secretaria de Inteligência e Relações Estratégicas da Embrapa e também com o Departamento de Estatística da Universidade de Brasília participando de toda essa discussão, ou seja, um estudo muito pormenorizado, a projeção não é um chutômetro, é um número confiável, né? Esse acréscimo corresponde a uma taxa de crescimento de 2,7% ao ano na produção da agricultura brasileira. Algodão, milho de segunda safra e soja, segundo esse estudo, devem puxar o crescimento na produção de grãos. Segundo esse estudo, as exportações e os ganhos de produtividade virão, veja, do crescimento na próxima década. Eles virão de esse crescimento por conta de aprimoramento de tecnologia, né? A pasta diz que as projeções referem-se no total a 16 produtos pesquisados todo mês pela Conab, né? Tome nota, a estimativa prevê crescimento em algodão, amendoim, arroz, aveia, canola, centeio, também cevada, feijão. Veja, gergelim e girassol, mamona, milho, soja, também crescimento para sorgo, trigo e triticale. Ou seja, a expectativa é de que nós tenhamos aí um aumento significativo da produção brasileira, em média de 2,7% ao ano até 2031. E agora vamos para o mercado financeiro. O dia começa com o dólar operando em queda. Neste momento a queda é de 0,58%. O dólar já recua para R$ 5,34. Depois de uma disparada nos últimos dias, o dólar volta a ceder. E olha, eu acompanho aqui, não cede só aqui não. O dólar negociado no mercado mundial, considerando como referência aí o índice dólar, vem em alta lá fora. Ou seja, o dólar recua aqui frente ao real, há uma valorização do real. E de outro lado, o dólar avança frente às moedas mais fortes do mundo lá fora. Já passa de 107.770 pontos. Nós vimos recentemente o dólar lá fora recuar para a faixa de 106 mil pontos. Agora o índice dólar já passa de 107.700 dólares, o que significa que o dólar está valorizando lá fora, mas aqui o real está se valorizando frente ao dólar. E falando das principais bolsas do mundo, o que nós temos hoje é um movimento de queda nas principais bolsas da Europa, o que deve mesmo pressionar o nosso índice Bovespa. As bolsas da Ásia também fecharam em queda, a Covid-19 na China e a alta da taxa de juros nos Estados Unidos ganham a atenção do mercado internacional. Tudo isso deve influenciar a abertura dos negócios na nossa bolsa daqui a pouquinho, por volta das 10 horas da manhã. Bom, são os principais destaques desta manhã.
Movimento de queda lá fora no mercado de bolsa, deve pressionar a bolsa aqui. O dólar se desvaloriza frente ao real, vou repetir, caiu agora mais de 0,5% frente ao real. E a perspectiva daqui para frente é que nós tenhamos uma acomodação nesse mercado financeiro. É o que se espera. O mercado ainda trabalha com a perspectiva do dólar no final do ano abaixo de R$ 5,25. Ainda não estamos nesse patamar, mas é o que os analistas ainda esperam. E antes de encerrar, eu gostaria de lembrar que hoje, em São Paulo, na Federação de Agricultura do Estado de São Paulo, ocorre a Assembleia para discutir assuntos da Federação. Devem estar reunidos na FAESP aproximadamente 100 dirigentes sindicais do Estado de São Paulo. Cerca de 200, aproximadamente, que estão ligados à FAESP, pelo menos 100 deverão comparecer presencialmente hoje nos auditórios da FAESP para discutir assuntos de interesse do produtor e assuntos relativos à FAESP. Você terá mais informações ao longo da nossa programação. Agora são 9 horas e 24 minutos, horário de Brasília. Eu encerro aqui a minha participação. Eu volto, sinal para Campo Grande. Valeu, Puga. Obrigado pela sua participação aqui na programação do Bom Dia Produtor. Inclusive, se você quiser mais informações, basta acessar o portal sba1.com. Lá você fica por dentro de todas as atualizações que movimentam o setor do agronegócio em tempo real. É no portal sba1.com que você também confere a previsão do tempo para todo o Brasil, no quadro Agroclima, acessa os nossos podcasts e você ainda tem a oportunidade de conferir a nossa agenda completa de eventos acessando o portal sba1.com. Lembrando a você também que para participar do Bom Dia Produtor, basta enviar as suas dúvidas ou sugestões de pauta no nosso número de WhatsApp 67998631001. Tem uma equipe esperando a sua mensagem, a gente vai te responder. De repente você quer mandar um abraço para alguém, quer participar aqui do Bom Dia, quer exibir uma foto da sua propriedade, só encaminhar então no WhatsApp da nossa produção que a gente vai exibir aqui na tela do Bom Dia Produtor. Muito obrigado pela sua companhia durante a manhã dessa segunda-feira. O Bom Dia Produtor vai ficando por aqui, mas eu lembro a você que daqui a pouco o programa vai ficar disponível nas nossas redes sociais. Você pode acessar o nosso canal do YouTube, Canal do Boi. Lá você aproveita já para se inscrever, ativar as notificações e conferir as reportagens exibidas no programa de hoje ou exibidas também nos demais programas aqui da casa, ficar por dentro, assistir na íntegra, se inteirar de tudo que tem acontecido dentro e fora do setor do agronegócio brasileiro e também em todo o mundo. Além disso, você mais uma vez reforça o convite para dar uma passadinha no portal sba1.com e acompanhar em tempo real as atualizações do setor, previsão do tempo, agenda de leilões, tem tudo disponível para você dentro do portal sba1.com. No Instagram somos @canaldoboi1, é uma plataforma para você interagir com a nossa equipe de reportagem, com a nossa equipe de produção. Você também acessa o aplicativo SBA Play e confere aí as atualizações na palma da mão do que movimenta o setor do agronegócio. Não perde, hein? Fica ligado aí durante a programação. Eu te convido para nos acompanhar durante essa segunda-feira e também toda essa semana com as melhores informações do setor do agro e, claro, aproveitando para fazer bons negócios. Muito obrigado pela sua companhia, para você uma excelente segunda-feira e uma ótima semana. Um abraço, tchau, tchau.